Muito boa tarde, nação tricolor, começando mais um conteúdo ao vivo aqui no canal Info Bahia nesta tarde de quarta-feira. Jogo decisivo, jogo importante, jogo único. Bahia e Náutico se enfrentam às 21h30 na Arena Fonte Nova pelas quartas de final da Copa do Nordeste. O Bahia tem a vantagem, obviamente, de decidir aqui na Fonte Nova, né? Mas o empate leva para os pênaltis, então é um jogo decisivo, é um jogo que, sem dúvida nenhuma, vai ser muito importante, né, para a sequência da temporada. O Bahia está pressionado depois de ter perdido o campeonato estadual, o Náutico também, porque o Náutico também foi vice-campeão pernambucano, né? No caso, também vice-campeão estadual, no caso pernambucano, perdeu para o Sport na final. Então, são dois times que chegam mordidos aí em busca de uma classificação para a semifinal da Copa do Nordeste. Ontem já teve a primeira partida dessa fase. O CRB, surpreendentemente, ficou no 0x0 com o Botafogo da Paraíba, porque eu vou confessar para vocês, foram os dois jogos que eu tive a oportunidade de viajar, né? CRB, a gente foi para Maceió, o Marcão também pode até falar com mais propriedade, além de mim, porque estava comigo, e João Pessoa, eu fui sozinho. E eu pude ver os dois times em campo, né? Tanto o CRB quanto o Botafogo. E eu achei que o CRB ia amassar o Botafogo, porque o CRB tem muito mais time. Só que aí depois eu fui olhar os pormenores. O CRB botou um time misto no jogo de ontem, porque tem a decisão do Campeonato Alagoano no final de semana. E aí o CRB passou um pouco de sufoco, né? Jogou melhor, teve mais oportunidades. O goleiro do Botafogo, o Dalton, né? Ex-Vitória, inclusive, fez uma grande atuação. Mas o jogo foi decidido nos pênaltis. E aí, meu amigo, quando vai para os pênaltis, a gente sabe que tudo pode acontecer. E por muito pouco a gente não via aí, talvez, a primeira zebra dessa Copa do Nordeste nesse confronto entre CRB e Botafogo. Mas não vou me alongar muito, não. Vou trazer meus convidados de hoje. Meu parceiro, amigo, irmão, sócio Marcos Mutari está por aqui, né, para fazer companhia para mim nessa bancada. E também estamos com ele, nosso queridíssimo amigo, parceiro Fernando Ramos, que já também entra aí no circuito para poder bater essa resenha com a gente. Marcos Mutari, seja muito bem-vindo. O que foi? Tá assustado? Não, porque estava batendo ali o retorno. Ah, sim. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, bora Bahia. Esqueci o Bavi, esqueci o Campeonato Baiano. Hoje já é jogo decisivo importante, irmão. Boa tarde, Leiro. Boa tarde, Tauã, Fernandão também aqui com a gente hoje. E, obviamente, toda a galera do chat também, né? Começando esse pré-jogo aqui maravilhoso, essa quarta-feira de Copa do Nordeste. Desculpa. Eu sei que a Copa do Nordeste aí pode ter ficado um pouco no segundo plano, né? Devido às finais do Baiano, a galera ficou um pouco chateada com o Bahia. Eu tava até conversando com um amigo hoje, falou assim, porra, não sei se eu vou não perdoei ainda não, ainda tô puto. Falei, não existe isso não, pô. Isso é doido. É outra competição, é uma competição... Que aliás, a gente foi líder, né? O Bahia foi líder com muita vantagem. Foi uma competição muito, muito bem feita do Bahia até agora, a Copa do Nordeste. E acho que a gente tem que deixar de lado um pouco a emoção nesse momento, né? Por mais que seja difícil. E apoiar o time no jogo de hoje. O Bavi já aconteceu, não vai voltar atrás, né? O que já foi, já foi. O título já tá com vitória. A gozação já foi feita, enfim, por todo mundo. Hoje é dia também de mandar para aquele seu amigo assim, ó. Vem cá, velho, procurei aqui, não achei. O Vitória joga que horas hoje, que eu não tô achando aqui na Copa do Nordeste, não. Mas você pode mandar até a minha gozaçãozinha hoje, né? Vai na brincadeira. Mas é isso, acho jogo importante. O Bahia aí tem todas as vantagens possíveis, né? Joga em casa, joga contra a torcida. É um time melhor do que o Náutico. É um time melhor do que o Náutico, isso a gente já sabe também. Não precisa a gente ficar aqui também dourando a pílula, né? Tentar fingir que é um jogo páreo, que não é. A verdade é essa, o Náutico hoje é um time de terceira divisão, enquanto o Bahia é um time de primeira divisão, um dos times que mais se reforçou, um time com meio campo de extrema qualidade, que a gente já falou várias e várias vezes sobre isso, né? Então, realmente, o Bahia hoje tem todos os predicados para vencer e vencer bem a partida. Depois a gente vai falar mais sobre a partida em si, do campo, de tática, de estratégia, de escalação, que é importante também pro jogo de hoje. Mas antes, trazer nosso querido amigo e irmão Fernando Ramos pra conversa. Cheguei mais, parceiro. É isso. Boa tarde a todos. Boa tarde, Leiro, Marcos. Tá um zero aí na operação. Todo mundo que tá aí no chat. Realmente, velho, eu acho que é uma coisa que eu venho aprendendo nesses últimos anos, principalmente depois que comecei a comentar aqui no Info com vocês. Não é porque quando a gente perde que tá tudo ruim. E não é porque quando a gente ganha que tá tudo maravilhoso. Então a gente tem que saber dosar tudo isso. A gente tem que entender a frustração e a dor que foi esses últimos Bavis. Apesar de que eu entendi que nesses Bavis foram um campeonato à parte. Acho que esses jogos contra o Vitória foram jogos assim, que foram muito diferentes do que o Bahia esteve construindo durante toda essa temporada, nesse início. E eu acho que o Bahia tem tudo para mais uma vez fazer um bom jogo contra uma equipe que, queira ou não queira, é mais fraca, a gente não pode negar isso, mas que é uma equipe tradicionalíssima no futebol nordestino.
Eu acho que o Bahia tem tudo para poder sair com um resultado positivo, jogo único, jogo que o Bahia tem muito a se provar. Eu acho que esses Bavis trouxeram um peso muito maior, uma responsabilidade muito maior do que era realmente esse jogo, apesar de ser uma quarta de final de Copa do Nordeste. Eu acho que os resultados nos Bavis serem negativos, eu acho que o Bahia acabou trazendo uma responsabilidade maior para esse jogo. E eu acho que esse jogo vai ser um jogo para os jogadores se provarem, para o técnico Rogério Ceni também se provar, mas que a gente tem que ter confiança e tranquilidade, porque a gente já fez um campeonato muito bom até aqui. Eu acho que a gente pode fazer um campeonato maravilhoso, quem sabe aí sendo campeão do Nordeste. É isso, queria agradecer a presença da galera aí. Quem for chegando, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. Afinal, estamos aqui a apenas 12 inscritos, 31.988, né? Então estamos aí a 12 inscritos de bater essa meta de 32 mil aqui no canal. Então já temos 32, né? Que a galera não vai deixar na mão, né? Exatamente. Já vou considerar 32, então. É, exatamente. Então vamos chegando aí. Quem for chegando, se inscreve, ativa as notificações, deixa o like para fortalecer, né? E claro, manda nos seus grupos de WhatsApp, manda para seus amigos e familiares tricolores, avisa que a gente tá ao vivo aqui já no pré-jogo do Info. Já são quase 200 pessoas aí ao vivo com a gente. Vamos começar a esquentar as turbinas para esse grande jogo, esse grande duelo. Como disse muito bem o Fernando Ramos aí, o Náutico não vem bem, né? Tá embaixo de fato, é um time que tecnicamente não é um grande time, mas é uma equipe tradicional, é um time que vem pro todo ou nada, né? É uma partida única, é sempre muito difícil. A gente já teve uma ideia do que é um jogo único nessa temporada quando enfrentamos o Caxias, né? Pela Copa do Brasil, a gente viu, né, que a gente estava vencendo, tomamos 1-0, conseguimos virar, ficou naquele jogo morno, o Bahia não matou, e aí o que aconteceu, né? No final, aquela bola bandida, levantamento na área, o Bahia toma um gol e vai para os pênaltis. Poderia, né, ter acontecido o pior, mas graças a Deus, inclusive eles tiveram, né, a bola da classificação, digamos assim, não fizeram, e a gente teve aí, obviamente, depois a sorte, né, de conseguir ser mais competente. E a competência também, obviamente, né, como eu falei, de conseguir a classificação. Mas acho que foi um jogo onde a gente pode ter um indício, né, do que a partida de hoje pode apresentar. Um Náutico que deve vir fechadinho, né, tentando negar espaço para o Bahia, tentando jogar no contra-ataque, tentando segurar um pouco o ímpeto ofensivo do Bahia. E o Bahia, por sua vez, jogando em casa, com o apoio do seu torcedor, vai obviamente tentar exorcizar, né, esse fantasma aí da final do Campeonato Baiano e buscar essa classificação para a semifinal da Copa do Nordeste. Bahia avançando, enfrenta a equipe do CRB, né, aqui na Fonte Nova, no dia 24 de abril, é uma quarta-feira, inclusive, a partida acontece entre o Bavi do dia 21 e o Bahia Grêmio do dia 27, né, então fica no meio da semana aí. A gente pega o Vitória no domingo, pegaria, se avançar, né, pegaremos o CRB na quarta-feira, dia 24, e no dia 27, o outro final de semana, Bahia e Grêmio também na Fonte Nova pelo Campeonato Brasileiro. Então, começou a sequência, é quarta domingo, não tem mais pra onde correr, não tem mais desculpa, e agora, de fato, o ano começou, né, velho? A gente poderia até, obviamente, conquistado o Campeonato Estadual, mas eu vou até fazer uma promessa aqui, que durante essa live de hoje eu vou evitar mais falar em Campeonato Estadual, porque pra mim já foi. Vamos falar de Copa do Nordeste, até porque é uma competição super importante, porque se o Bahia vencer a Copa do Nordeste em 2025, o Bahia entra na terceira fase da Copa do Brasil, já é um ganho de calendário, né? O Vitória, por exemplo, aconteceu isso por conta da Série B do ano passado, e o Ceará aconteceu isso porque ganhou a Copa do Nordeste. Então, são dois jogos a menos. O Bahia poderia ter dois jogos a menos na temporada, por exemplo, se tivesse conquistado a Copa do Nordeste do ano passado, Marcão. É isso, né? A gente sabe que o calendário da gente aqui é uma maravilha, né? Que cria essas coisas estranhas que a gente vê. Bahia, por exemplo, não Bahia, obviamente, a Copa do Nordeste, a fase de grupo acabou, não sei, há duas semanas atrás, aí vai ter o jogo hoje, depois vai ter o jogo daqui a duas semanas, e a final, sabe, acho que é em junho. Né? O negócio é, meu Deus, que negócio bizarro, né? Chega a ser ridículo. A gente tá vendo aí os times brasileiros aí que estavam envolvidos em final estadual, alguns optaram por poupar na Libertadores, por exemplo. A situação, se não me engano, do Grêmio já ficou bem bizarra na Libertadores, porque perdeu a primeira partida, porque poupou para a final, e agora perdeu novamente, né, se não me engano. Em casa. Foi. Em casa, então, assim, enfim, é um calendário que só faz atrapalhar os times brasileiros mais do que tudo. Vamos dar passadinha no chat aqui antes de trazer também nosso Fernandão para o debate. Jones Gonçalves, membro do canal, mandou aqui, boa tarde, bancada. Rumo ao Penta, BBMP. Juca Silva mandou boa Leiro, Mutar e Infinação. Hoje é dia de Bahia, só triunfo nos interessa. BBMP.
Dona Araci Serra, um grande abraço, mandou boa tarde, Leiro, Fefo, Marcos e toda a nação tricolor. Bora, atenção, cautela e fazer o que já sabe, aproveitar as oportunidades e triunfar. Ramon Pereira, membro do canal, também está aqui dando boa tarde dele. O Paulo Neto está aqui também falando sobre a questão de Carpini no São Paulo, para o Ceni voltar para lá, mas acho que não tem essa possibilidade não. É, primeiro que o Bahia não vai demitir Ceni, segundo que eu acho que ainda que demitisse, o São Paulo não sei se estaria interessado em Ceni nesse momento. É, também acho que não. É, Luiz Barbosa manda boa tarde dele também, pergunta aqui se o Bahia vai com time alternativo, né, poupar para jogar contra o Internacional. É, Roberto Mendes falando sobre o Roger, titular, alguma chance. Eu até fiz um tweet sobre isso, né, a gente estava assistindo o jogo na Vadileiro, a gente estava na reunião e Leiro estava assistindo na TV do lado o jogo do Sub-20. E aí a gente fica que Jota e Sidney estavam e o Roger não estava. Primeiro a gente achou que ele poderia estar ainda tratando a lesão, né? Mas depois eu fui buscar as fotos do treino. E ele treinou normalmente com a equipe, né? Fez o trabalho tanto de academia quanto de campo com os comandados do Rogério Ceni. Então muito provavelmente foi uma escolha da comissão técnica e hoje, de... hoje já saiu a notícia que ele foi relacionado. É isso. É, foi uma escolha da comissão técnica dele não ir para o jogo do Sub-20 para ser relacionado para esse jogo de hoje. Então não sei se começa como titular, acredito que não. Mas de repente aí... pode pintar. Só dando a passada aqui da galera também, Francisco Falcão, Hugo Ribeiro, Diego Corrêa, membro do canal, Luiz Prado, membro do canal, Marcos Vinícius Ferreira, o Vini Ferreira, membro do canal também, todo mundo aqui, seu boa tarde, seu palpite. O Diego botou 5-1, o Luiz Prado botou que foi uma zebra, né? Uma zebra foi o fracasso das galinhas na primeira fase, é verdade. O Vitória tinha tudo para se classificar ali naquele grupo, né? Time de Série A, só tinha o Vitória, time de Série A, se não me engano, naquele grupo dele. Enfim, incompetência deles aí. Aristóteles Rodrigues também tá por aqui. Leonardo Rocha, enfim, a galera tá chegando. E aí eu quero ouvir também de vocês, eu não sei se a gente já pode entrar nesse debate, você acha que o Roger pode começar como titular? É um debate que, para mim, não tem muita materialidade, não. O Roger tá voltando de lesão. É, acho que ele vai compor o banco de reservas para eventualmente, né, se for o caso, ele entrar. Mas me surpreenderia demais se o Rogério Ceni optasse por utilizar o Roger Gabriel no jogo de hoje, né? Eu acho, inclusive, que o Bahia vai mexer o mínimo possível na equipe. É, e aí, já respondendo também a pergunta, né, puxando um pouco a pauta aí do Luiz Barbosa, que ele pergunta sobre time alternativo, se o Bahia vai poupar para enfrentar o Internacional, não vejo essa possibilidade. Eu tenho opinião polêmica sobre isso. Mas eu posso falar gente, depois. Não, a gente pode debater. Eu acho que assim, eu acho até que te discorda, né, desse ponto. É, eu acredito que o jogo de hoje é mais importante do que uma primeira rodada de Campeonato Brasileiro, assim, a minha visão, né? Então, levando em consideração isso, até porque o Bahia durante toda essa trajetória, né, de Campeonato Baiano e Copa do Nordeste, o Bahia poupou em diversos momentos no Campeonato Baiano em detrimento da Copa do Nordeste. Aí agora você chega numa fase decisiva da Copa do Nordeste, um jogo único na sua casa, diante do seu torcedor, depois de perder um título estadual e vai botar um time reserva pra jogar. Na minha cabeça não faz o menor sentido, mas vamos ver o que é que o Rogério Ceni vai aprontar aí, né? Eu prefiro poupar contra o Inter. A minha visão é, porque a gente tem esse jogo hoje, tem o Inter no sábado e tem o Fluminense na terça-feira na Fonte Nova. Na minha visão é titular, misto titular, né? Jogar o misto lá contra o Inter, até porque... O Internacional, algumas pessoas falam do Bahia, que o Bahia vai jogar hoje e tudo mais, mas o Inter também joga hoje. O Inter joga hoje pela Sul-Americana. É claro que não viaja, porque joga em casa, joga aí em Porto Alegre, no Beira-Rio, mas eles jogam hoje, às 9 horas da noite, também é um mas, jogo... Mas o Inter não jogou estadual, né? É, eles caíram na semifinal, de fato. Mas eles jogaram a primeira rodada da Sul-Americana e estão jogando a segunda agora, né? São duas competições aí que eles estão jogando. Ou melhor, são duas partidas que eles fizeram, né, de Sul-Americana. Essa é a segunda rodada. Então, eu acho que a gente... nesse cenário aí de partidas, eu enxergo, né, a minha avaliação é que a partida de hoje contra a equipe do Botafogo, contra a equipe do Náutico, é mais importante do que a partida de sábado contra a equipe do Internacional. É a primeira de 38 rodadas, a gente vai ter 37 rodadas para poder recuperar caso, né, a gente não consiga pontuar, e hoje não, hoje se perder tá fora. É aquela discussão que a gente sempre tem, né? Brasileiro, a gente fala tanto que a primeira rodada vale a mesma coisa que a última, mas a gente sabe que nesse começo de campeonato os times ainda estão dividindo muita atenção de Libertadores, Sul-Americana, a gente tá Copa do Nordeste, tem estadual rolando ainda, se não me engano, né? Ainda, geralmente tem a Copa Verde também, não sei se de cabeça agora, não me lembro se tem algum time da Série A que joga. Mas é começo de campeonato. Cuiabá tá na Copa Verde. Eu ia falar Cuiabá, mas como eu não tenho certeza se ele não acompanhei.
Enfim, eu acho que é por aí, velho. Eu ia falar que eu tenho opinião polêmica, mas não é, eu não botaria um time reserva. Eu escolheria algumas peças, até pela característica de jogo, velho. Porque, assim, o Náutico, pelo que a gente tem visto e o que acha que eu acho que vai acontecer, vai jogar no bloco médio para baixo. É, então o Bahia vai ter dificuldade de construir pelo meio, de entrar tocando na área. De repente pode alargar o campo. Eu penso em possibilidades, não mudaria o time todo também, não. Entendeu? Eu penso em, por exemplo, a gente não tem essa informação, mas pegar atletas que estejam com secar um pouco mais alto, que já estejam com cansaço, né? Você também dá uma. Por exemplo, um cara que eu quero. Uma coisa que eu quero ver ainda, que eu me lembro, ainda não vi acontecendo, é o Estupiñán jogando com o time titular. A gente não viu isso acontecer. Se eu tiver falando alguma besteira, vocês me recordam. Né? É, ele jogou contra o Moto, mas tinha algumas alterações e ele jogou o segundo tempo do Bavi, mas com o time com a menos, né? Sim, não é um problema com o Tassiano, nada do tipo, não. Acho que o Tassiano, dentro do possível, ele faz bem o papel dele ali, mas... Ele jogou contra o Maranhão, nossa, Estupiñán, lembrei agora. Bahia e Maranhão na Fonte Nova. Era o time titular ali? Era mais mesclado, né? Tava não. Biel... Era o time titular, só que ele tirou o Cauli e botou o Biel. Mas Everton Ribeiro, o Regis Dimitrov jogou. É. Mas enfim, eu acho que tem posições que a gente pode mesclar no sentido de dar fôlego sem perder qualidade. Por exemplo, você pode botar um Gilberto no lugar do Arias, eu acho que não perde tanto. Né? O Gilberto descansado, o Arias está melhor, isso não tem dúvidas. Mas o Gilberto também não é um cara horrível, você vai falar, meu Deus, vai enterrar o Baba. Sacou? Eu acho que tem posições, velho. Eu iria muito por esse caminho. Eu acredito muito que o jogo do Internacional vai ser um jogo difícil, concordo com você, digamos assim. Se a gente, porra, qual jogo que a gente tem mais chance de perder? Né? Internacional. Internacional, pra mim, é um dos postulantes ao título, inclusive, né? Se confirmar, obviamente, porque no Gaúchão já deixou escapar, né? Assim como o Bahia também, diga-se de passagem. Mas acho que pro Brasileirão, o Internacional é um forte candidato. Só que eu fico com essa questão, velho. Eu fico muito preocupado da gente chegar hoje, botar uma força máxima contra o Náutico, que pra mim, como eu falei, é um time relativamente fraco. Sendo bem honesto, claro, com toda a humildade do mundo em relação ao Bahia. Aí os caras estarem mortos, aí chega sábado, botar os mesmos caras, a gente fala, porra, os caras estão mortos, e isso virar uma bola de neve, sacou? Não sei. O planejamento ele tem que ser bem feito, isso aí não tenha dúvida nenhuma. Quando eu falo força máxima, eu estou levando em consideração os jogadores que têm condição de jogo. Se você tiver que tirar duas ou três peças por conta de fisiologia, se o fisiologista do Bahia, né, o departamento médico chegar e falar, ó, sei lá, eu vou falar aqui de maneira aleatória, né, só para exemplificar. Olha, Mutari Ceni, Caio Alexandre, Everton Ribeiro e Arias não vão poder jogar esse jogo. Né? Fisiologicamente, eles estão sem condição de jogo. Beleza, você vai botar Gilberto, você vai botar provavelmente o Iago Felipe, você vai botar um outro jogador na posição do Everton Ribeiro, por exemplo. Ok, o Ademir, o Biel, sei lá, o Lujuba, você vai fazer mudanças pontuais. Mas eu ainda considero que isso é força máxima, porque você está levando o que você tem de melhor dentro das suas possibilidades, entendeu? Então assim, é só uma questão de nomenclatura, sacou a minha visão? O que eu não acho correto é o Bahia fazer, por exemplo, como estava fazendo no Campeonato Baiano. Colocar uma equipe completamente reserva. Sim. Tipo assim, Adriel, David Duarte, Gabriel Xavier, Cicinho improvisado de lateral esquerdo. Aí pra mim não faz o menor sentido, entendeu? Porque é um jogo importante pra caramba, velho. É um jogo decisivo, é um jogo que vale vaga na semifinal. A Copa do Nordeste já era importante. Eu acho que depois de a gente perder o título, da maneira que a gente perdeu, porque, pô, não foram dois jogos equilibrados pra caramba e que a gente perdeu no detalhe, não, velho. O Vitória foi superior nos dois jogos, né? O Vitória conseguiu virar um jogo no Barradão absurdo e a gente, no segundo jogo, não perdeu porque o Vitória foi incompetente, né? Porque o Vitória perdeu diversas chances, inclusive o Bahia ficou vivo até o último minuto porque o Vitória foi incompetente, né? O Bahia teve ali aquele suspiro final, né? Porque o Vitória foi incompetente e não conseguiu concluir, mas o Vitória poderia ter feito 3 ou 4 gols na Fonte Nova depois da expulsão, enfim, no jogo, na forma que a maneira se configurou, né? O jogo se configurou no segundo tempo. Principalmente então, na segunda metade do segundo tempo. Exato, que aí já tava ali. Os caras perderam uns 3, 4 gols assim. Já tava ali ataque contra a defesa, né? Que eu cheguei a falar com. Quem foi que tava do meu lado nessa hora, meu Deus? Felipe. Com o Felipe eu falei, rapaz. Isso aí tá com a cara do roteiro do Bahia fazer o gol no finalzinho, porque os caras estavam perdendo uns gols. Não, a gente teve duas bolas, né? Uma com o Estupiñán de cabeça no final, que foi o último lance, o derradeiro que ele cabeceia pra fora. E teve a bola do Ademir, que pra mim foi a mais possível, né? Eu não vi aquele lance, não. Um passe absurdo do Jean Lucas. Ele acha um passe assim, o Bahia tava com um jogador a menos, e ele acha um passe por dentro, nas costas do jogador do Vitória, o Lucas Esteves. O Ademir entra, tipo, em velocidade, em vantagem. Era só ele rolar a bola pro meio que o Estupiñán chegava pra finalizar. Ou chutar, se ele quisesse. Ou chutar, é tentar alguma coisa e não tentar driblar, ou não tentar segurar a bola. Ele tenta fazer, ele toma a decisão errada. Enfim, Ademir, né?
Tomar decisão errada em ademia é quase que sinônimo. Calma, rapaz. Mas, enfim, aconteceu, a gente não vai ficar agora lamentando e eu acho que a gente tem plenas condições de vencer o Náutico hoje. E como eu falei, eu acho que a forma que o Bahia perdeu o estadual, eu acho que eleva a exigência para essa Copa do Nordeste, Fernando. E não só a forma com que o Bahia perdeu o estadual, mas as decisões tomadas por Rogério Ceni durante esses jogos, principalmente na escalação, principalmente nas mudanças também durante a partida e também nessa própria rotatividade do elenco. A gente viu o Caio Roque sendo relacionado para o primeiro Bavi da final e no segundo Bavi ele nem foi relacionado para o jogo. A gente viu o Biel não entrar em nenhum Bavi e virar solução para o segundo jogo. Exato. Enfim. Isso deixa a torcida extremamente ressabiada para a partida. Isso deixa a gente esperando uma caixinha de surpresa. A gente não sabe o que é que pode acontecer até na própria lista de relacionados. A gente não sabe quem é que pode vir de relacionado aí. Mas a gente espera que o Bahia mantenha o arquétipo do time que foi vencedor durante toda essa Copa do Nordeste. Mas a gente ainda fica, sabe, precisando que Rogério Ceni prove pra gente, e não só nessa partida, eu acho que nessa sequência de jogos agora, que são jogos decisivos, não só pela Copa do Nordeste, mas os primeiros jogos do Campeonato Brasileiro são jogos grandes, jogos importantes pra gente vencer e pelo menos tentar dar uma primeira arrancada e uma energia positiva, né, um sentimento positivo pro torcedor também. Então acho que Rogério Ceni agora precisa se provar muito, principalmente nessa questão de elenco, de rotatividade e também justamente nessa questão da rotatividade do elenco, na questão de você saber preservar os jogadores no momento certo, para que a gente não possa sofrer como a gente sofreu no Campeonato Baiano, que a gente sofreu demais. Rapaz, tem uma pergunta aqui que acho que é polêmica, vou botar para a bancada. Primeiro eu agradecer aí o filósofo, né, que o cara meteu um arquétipo dentro da explanação dele. Grande filósofo Fernando Ramos. E a Ana Lúcia diz o seguinte, aqui, a Ana Lúcia Albano, ela bota assim, reclame quem quiser reclamar, mas o fato é que desde que Everaldo machucou, o time do Bahia não tem jogado bem. Concordam? Eu concordo 100%, eu falei isso na live de Bavi, inclusive, eu falei, se o Everaldo estiver pronto, tem que ser Everaldo pro jogo, velho. Às vezes um time, é como o Mauro Maia fala, o problema do Bahia não é individual, o problema do Bahia é coletivo. Se a gente for pegar jogador por jogador, a gente vai pegar vários lances que todo mundo errou. Carlos Alexandre errou, Cano errou, Cuesta errou. Todo mundo errou, velho. O problema do Bahia é coletivo. O problema do Bahia é treinamento, é encaixe. E o time estava encaixado com o Everaldo. Bem ou mal, goste ou não goste de Everaldo, você odeia ou ame ele, não importa. O time estava encaixado. Não é que Everaldo em si, meu Deus, Everaldo dependência, não. Mas aquela forma de jogar naquele encaixe estava funcionando. Então, já falei isso no Bavi e falo, não, se o Everaldo estiver disponível, eu volto com o Everaldo toda vez, toda a vida. Enquanto o Bahia não me mostrar que encontrou uma outra maneira de jogar, né, que se encaixe melhor, eu vou voltar com o Everaldo. Ponto. E você, Fernando Ramos? Rapaz, eu concordo, velho. Eu acho que o Bahia teve uma queda absurda depois que o Everaldo saiu. Eu concordo muito com o Marcos nessa questão de encaixe. Eu acho que o Bahia se encaixou muito bem com a dupla de ataque com o Everaldo e Tassiano. Eles estavam fazendo uma casadinha muito boa. Aquela abertura, né? O Everaldo às vezes saía da área pra dar um passe pra Tassiano. O próprio Tassiano caiu de nível depois que o Everaldo saiu do time, pô. É verdade. Ele fez o golzinho dele e tal, mas pode ver que ele tá tendo que fazer uma coisa que ele não é tão forte, que é fazer a preparação da jogada, sim, né? Receber de costas. Ele é melhor como ele, aquele elemento surpresa, né? Que chega por trás da zaga ali, enfim. Mas continue, perdão. E justamente, normalmente a gente acreditaria que o quê? Seria Biel, que seria o reserva imediato pro Everaldo, né? O Biel que jogou, por exemplo, a partida contra o Sport, que o Everaldo acabou não jogando, e jogou Biel e Tassiano. E o Biel acabou jogando poucas partidas, só jogou esse último Bavi. E aí o torcedor ficou meio sem entender qual é realmente o critério de Rogério Ceni, por que que a gente não entende algumas decisões que ele toma em um jogo e no outro jogo ele não toma, ou ele toma decisões completamente diferentes do que ele vinha tomando ultimamente. Então isso acaba confundindo demais o torcedor, acho que até o próprio time acaba sendo prejudicado com isso, sem entender muito bem quais são as peças realmente que estão ali à disposição num encaixe que já vem dando certo, para ter que mudar assim, apesar de que, por exemplo, o Luciano Juba entrou no primeiro Bavi da final, entrou ali no lugar que seria, por exemplo, do Everaldo ou do próprio Biel, entrou, jogou bem, realmente. Mas eu acho que faltou assim um entrosamento nesse time do Bahia. Eu acho que esse entrosamento vai poder se restabelecer quando o Everaldo estiver de volta, porque ele realmente estava com uma casadinha muito boa com o Tassiano, velho. Eu acho que o próprio Rogério Ceni está confuso, né? Ele meteu um miguezão ali na coletiva, na pergunta de Marinho, sobre a pressão da torcida no momento que ele chama Iago Felipe, que ali foi, honestamente, assim, eu não vou dizer aqui que ele mentiu, porque eu acho que seria leviano de minha parte.
né? Eu não tava lá, não tô na mente dele, não sei o que ele tá fazendo. Mas pra gente que estava, eu estava no leste. Tava de frente, eu estava de frente pra o banco de reservas. A gente viu toda a movimentação. Ele fala, ia entrar Iago e Ademir. Ademir não estava nessa, não estava do lado de Iago nesse momento. Não estava. Ademir estava de colete, correndo lá com o resto dos jogadores. Ele chegou, chamou Iago. Iago tirou o colete, parou do lado dele. Começou a passar a instrução. A torcida vem abaixo. Aí Iago senta assim, como quem não quer nada, ó, na cadeirinha do banco. Vai lá, chama Ademir e Ademir entra. Então assim, não vou dizer que ele mentiu, mas ele deu um miguezão ali na coletiva, né? Então, não vou dizer que ele mentiu, mas ele deu um miguezão. Ele deu um miguezão, tá ligado? Mas assim, mostra que ele muitas vezes tá perdido também, sabe? Ele muitas vezes não tem... eu acho que ele tem um pouco de dificuldade quando ele tem que improvisar. Tipo assim, ele tem uma ideia de jogo na cabeça dele. Ele tem a substituição na cabeça dele. Ele sai com isso de casa, pronto. O jogo vai ser assim e quando chegar tal minuto eu vou trocar desse jeito. E aí quando o jogo se apresenta de outra maneira... Ele tem extrema dificuldade de ler no momento ali e fazer a substituição correta. Concordo. Se você olhar, por exemplo, a referência que a gente tem hoje pra mim é o Dorival Júnior. Dorival Júnior, ele tem se consagrado como um cara que lê o jogo muito bem. Tanto na seleção agora, quanto no Flamengo, no São Paulo, enfim. Eu acho que o Rogério, ele tem as qualidades dele, não é um treinador ruim. A gente tem que parar também com essa cultura de ganhou, é maravilhoso, é o melhor, perdeu, tem que ir embora, lixo. Eu acho que não é por aí. Marcos Mutari, você ainda acredita em Rogério Ceni? É isso que eu quero saber. Acredito, me dê meu corte, pô. Me dê meu corte. Eu acredito em Rogério Ceni. Entenda, é uma questão assim, ele tem que provar, na verdade, que ele pode ser esse cara, mas teoricamente ele chega com as características necessárias para ser. Né? Ele chega aqui no projeto como um cara que é um treinador estudioso, um cara que gosta do jogo de posição, um cara que nas férias dele pediu para ir lá para Manchester para estar com o Guardiola, depois pediu para ir para Espanha, para ficar lá no Girona. Então é um cara que se dedica, um cara que treina, um cara que tem capacidade, eu não duvido da capacidade de Rogério Ceni. Agora, tem que saber se ele é esse algo a mais. Né? Se ele vai ter esse. Se ele vai furar essa bolha. Porque assim, beleza, ele foi bem no Flamengo, que tem um contexto todo de ser Flamengo, o time era o mais forte do Brasil naquele momento, mas que outros técnicos passaram por lá e não tiveram sucesso. Então ele tem mérito nisso. Não dá pra se dizer, ah, no Flamengo até eu fazia. Não. Passou gente boa lá que não fez. Entendeu? Então, assim, tem o mérito dele. Mas eu acho que talvez nesse processo dele ter que ainda no Bahia. Pensar um pouco em um estilo de jogo, em um modelo de jogo que ele quer, mas que talvez ainda sem todas as peças que ele precisa, ele vai ter que aprender a improvisar. Em algum momento ele vai ter que aprender a fazer uma coisa diferente, a sair do script, sair do planejamento. Porque se ele ficar só aqui, ó, na viseira, pensando aqui, eu vou tirar aquela Alexandre e boto o Iago Felipe, eu tiro o Everaldo e boto o Estupiñán, aí vai ficar difícil, velho. Porque, como ele falou, ah, não tenho peças pra repor a altura. Não vai ter, velho. Nem time nenhum tem. Não tem dois De Bruyne no Manchester City, não tem dois Haaland no Manchester City, não tem dois Vinícius Júnior no Real Madrid. Principalmente com tantas opções de meio campo espalhadas pelo campo, né? Pelo time do Bahia. Exatamente. Temos, por escolha dele. Tem meio campistas na lateral, tem meio campista no ataque como centroavante. Então temos meio campistas espalhados pelo time do Bahia. Isso. E aí realmente fica sem opção de meio campo para uma substituição no segundo tempo. Por escolha dele também, não só na escalação como na montagem de elenco. Porque ele participou da montagem de elenco. Ele fez as escolhas dele, apontou as necessidades dele. E assim, ele mesmo é meio que contraditório, porque ele mesmo fala, ah, não é 300 milhões como falam, o dinheiro não é infinito. Não, beleza, não é. Então dê seus pulos, irmão. Tá ligado? Arme o time de uma maneira que você tenha opções. Você não pode, quando o seu time tem um jogador expulso, você entrar em parafuso no banco de reserva e esperar a torcida gritar o nome que vai entrar no campo. Você tem que saber. Você tem que ter essa definição em sua mente, você tem que pensar rápido. E o pior de tudo é que ele reclamou da parte física, ele tem várias reclamações em relação a várias questões, mas nos dois Bavis, tanto no primeiro jogo quanto no segundo jogo, ele morreu com a substituição na mão. Nos dois. Ele fez 4 substituições no Barradão e 4 substituições na Fonte Nova. Que ele mostra que ele não confia em quem é isso, né, tá no banco. É a única coisa que passa na minha cabeça, né? Por exemplo, pra mim, no contexto em que o jogo da Fonte Nova se apresentou, Rafael Ratão não ter entrado no jogo é um absurdo pra mim, porque é um jogador de total recomposição, de força, é um cara de arrasto, é um cara que, por exemplo, naquele lance que a Ademir recebe a bola, se fosse o Ratão, ele poderia conduzir na força, na trombada e conseguir sair na frente, fazer a finalização, né? É um cara que, querendo ou não, velho, a gente pode reclamar o que for do Rafael Ratão, mas ele tem estrela, velho. Verdade. Né? O cara, a bola cai no pé dele, né, da área, é brincadeira, né? Parece que é brincadeira. Bahia Esporte mesmo,
É, a bola cai, o Roger Gabriel acerta a bola na cabeça dele, e ele que, minutos antes, né, foi até um meme, né, do me chame de mini, não sei o quê, porque ele não tinha entrado bem no jogo, só que a bola do jogo, a bola decisiva, caiu na cabeça dele e ele fez o gol, pô. E ele faz esses gols de maneira... E ele tem força física. Exato, ele tem o arrasto para poder levar o time pro ataque e tem a recomposição também. Talvez o nosso ponto que tem o maior equilíbrio entre ataque e defesa é o Rafael Ratão, pô. É um cara que tem uma escola de futebol europeu muito grande, o cara veio do futebol francês, né? Então ele tem essa característica muito forte, muito impregnada, né, no futebol dele. E aí você não bota o Ratão, você morre com uma substituição a menos. No caso, você morre com uma substituição na mão. Né? Você vê, por exemplo, no Barradão, ele reclamou da questão física, reclamou que não tinha força física, que não tinha condição física de jogo, tal, os jogadores cansaram, beleza, aí você morre com alteração na mão. E não coloca o seu jogador mais forte. Exatamente, então assim, não dá pra entender, sabe? Não dá pra entender. Ele fala, eu só tinha atacante no banco, vocês querem que eu bote não sei quantos atacantes? Por que não, irmão? Por que não? Tipo assim, seu adversário fez isso e virou o jogo em cima de você. Exatamente, é isso que eu ia falar. O Léo Condé fez isso. É claro que num contexto de tudo ou nada também, né? Porque o Bahia abriu 2-0, o Vitória tinha que fazer alguma coisa, tinha que pelo menos empatar o jogo pra ficar vivo. E o Condé conseguiu. Mas ele fez, pô. Ele abriu mão de vários jogadores defensivos, abriu mão... E o Bahia mão... tava num contexto de tudo ou nada também. Precisava de um gol pra pelo menos levar pros pênaltis. Exato. Na Fonte Nova. Exatamente. Então assim, perdido por 2, por 3, eu preferia tentar até o último instante, pô. Não ia mudar se o Bahia tomasse 2-1 ou 3-1 naquele jogo. Porque empate era dos caras do mesmo jeito. É claro que uma goleada seria um pouco mais dolorida e tal, mas o título já estava na mão dos caras, sabe? Então, eu acho que a gente tem que criticar o Rogério dentro, né, desse contexto. A verdade é que o Bahia hoje tem um dos seus melhores elencos dos últimos anos, isso aí é fato. Claro que tem lacunas, ninguém aqui tá tapando só com a peneira, ninguém aqui tá dizendo que esse time do Bahia tá 100% formado, né? Longe disso, a gente tem vários problemas ainda para resolver, mas ainda assim, pô, é um time que tá muito acima dos times que a gente já teve ao longo da nossa história, pô. Né? A gente tem hoje um time com o Everton Ribeiro, com o Caio Alexandre, com o próprio Jean Lucas, jogadores aí que até pouco tempo atrás estavam jogando futebol europeu. Né? Nosso lateral direito hoje, titular da seleção colombiana, e o reserva, há pouco tempo atrás, estava sendo cotado para a seleção brasileira, estava jogando Benfica Champions League. Pô. A gente tem dois laterais hoje de nível mundial. A gente tem dois laterais hoje que tem um nível top, né? Direito, por exemplo. Né? Estou falando do lateral direito. Esquerdo ainda não. Né? Com o Diego Borduto chegar em julho, talvez até a gente, de fato, tenha esse facilitador do lado esquerdo. Mas, mesmo com as dificuldades, né? Mesmo com os problemas, mesmo com a defesa ainda não estabelecida, a gente está falando de um Cuesta, por exemplo, que é um cara que tem um currículo, um respaldo absurdo, né? Então a gente tem um elenco hoje forte, a gente tem hoje uma alternativa, a gente tem o Luciano Juba, pô. Um cara que foi o melhor jogador da Série B do ano passado no Sport, né? Assim, o primeiro semestre todo do Juba foi absurdo, ele chega no Bahia, chega ainda tímido, esse ano ele já está mostrando um pouco mais do Juba que a gente viu no Sport, então assim, a gente tem uma série de alternativas, pô. Uma série de alternativas. E isso entra muito, Leiro, naquela questão, é a mesma coisa. Eu acho uma... Por exemplo, você falou assim, vocês queriam que eu fizesse o quê? Eu não sou eu que tenho que dizer, você que é o treinador do time. É a mesma coisa quando fala, reclama de contratação, alguém fala, você traria quem? Eu não sou profissional disso não, irmão. Eu não sou diretor de futebol, eu não sou treinador de futebol, o cara tá ali pra isso. Só pra fazer respostas simples e respostas... básica, você bota qualquer pessoa. Você chega na rua ali, quanto é seu salário aí? 2 mil, vou te dar 2.500, pode trabalhar lá comigo. Não, pô, o cara tá ali, ele é um profissional capacitado pra isso. Se ele tá ali no campo, ele não consegue ler um jogo, ele não consegue fazer uma alteração que vai mudar o time, né? É complicado, mas acho que a gente passar desse ponto aí, eu acho que o Rogério Ceni tem capacidade ainda de fazer coisas boas no Bahia. Ele já mostrou o que pode fazer, o Bahia já teve bons jogos com o Rogério Ceni, tanto no Brasileirão do ano passado, quanto esse ano. A gente teve partidas aí muito interessantes, jogou contra o Sport, jogou contra o Ceará, né? Ano passado contra o Atlético Mineiro, contra o Corinthians. Eu acho que falta um pouco de repertório. Quando as coisas saem do controle, eu acho que falta um pouco de repertório para conseguir mudar um jogo, conseguir mudar uma partida, né? Conseguir fazer de ser o protagonista, né? É difícil a gente ver assim, o Bahia ser um... o Rogério Ceni ser um protagonista do jogo. Você fala assim, caralho, a mudança que ele fez... desestruturou a outra equipe e aí o Bahia começou a engolir, sacou? Ou ele entra já muito bem no time, que ele tem esse mérito também, eu acho que muitas vezes ele acerta na escalação. A gente lembra no ano passado, Corinthians e Bahia, todo mundo, maluquice é essa, velho? O cara vai jogar assim, sem atacante, que porra, escalação horrível. O Bahia jogou pra caralho, 5-1 no Corinthians. Talvez tenha sido o melhor jogo dele na frente do Corinthians. Então a gente tem que dar o mérito do cara também. Claro. Né? Aí ele pensou fora da caixa, aí ele pensou na alternativa. Aí ele fez o quê? O que eu tenho de melhor aqui? Meus melhores jogadores são esses.
Eu vou botar esses caras tudo para jogar. Quais são as características que eles podem me oferecer, né? Como é que eles podem me potencializar? Exatamente. Entendeu? Mas assim, isso tem que ser um trabalho de crescimento. Ele é um técnico jovem ainda em termos de ser técnico, né? Eu acho que ele não tem ainda 10 anos como técnico. 2017, não, acho 18. Que... 17, eu acho. Acho que ele não começa. Tem 5 anos ele tem como treinador, pô. Acho que é um pouco mais. 5, 6. Acho que é um pouco mais, acho que é um pouco mais. Mas é muito pouco, de qualquer forma. Então ele vai melhorar, ele vai aprender, ele vai se desenvolver. Ele mostra que tem vontade de desenvolver. Né? Isso, ele já demonstrou isso várias vezes. Tem vontade de aprender, de estudar, de viajar, de fazer cursos. Então, eu acho que ele tem sim essa capacidade. Agora, o que me preocupa mais do que tudo isso também é a personalidade dele. Porque exato, coisas que ele fez agora no estadual de falar de preparador, de falar de jogador, de falar de goleiro. Quem leva gol é goleiro. O time só aguenta 70 minutos. Isso aí... É a cartilha do futebol, irmão. Isso aí é o beabá do futebol. Tá ligado? Ele é jogador, ele foi jogador, exatamente. Né? Tipo assim, não dá pra entender, né? Quando você vira técnico, eu acho que te dão um papel, assim, ó, coisas que você não pode fazer. Tipo, tá escrito lá, número 1, né? Colocar seus jogadores na reta, né? É a coisa número 1, pô. Senão você perde o vestiário e é um abraço. Isso me preocupa até mais do que a capacidade técnica dele mesmo. É, de fato, é um fator de preocupação, porque... Ele é um pouco explosivo, assim, ele não é agressivo, né? Ele não é agressivo, mas ele é explosivo. Né? Às vezes ele dá uns repente, assim, dá umas respostas... Eu percebo que ele é um pouco chato, assim, um pouco chatão. Ele é muito chato, por exemplo, você vai na coletiva de Rogério Ceni... Ele é o famoso passivo-agressivo. Você vai na coletiva de Rogério Ceni, tipo, alguém pergunta pra ele, quando ele vai começar a responder, se ele escutar qualquer barulhinho na coletiva, ele... Aí quando todo mundo cala a boca, ele começa a falar. Tipo assim, parece que ele tem que, sabe, tem que ter um respeito ali. Ele cobra esse respeito por ele, tá certo. Mas assim, é aquele cara que é chato, sabe? Aquele cara realmente que é complicado na relação. E eu espero que ele tenha, né, essa facilidade. Um ponto interessante é que eu conversei com uma fonte minha lá de Fortaleza esses dias, né? Justamente debatendo o Rogério Ceni, porque ele foi treinador do Fortaleza, né? E aí eu conversando com uma fonte minha de lá. Saiu e ele me garantiu, né? E ele me garantiu o seguinte, né? Essa fonte, essa pessoa. É ele, né? Posso falar que é ele, mas não vou dizer quem é. Óbvio. Ele me garantiu o seguinte, ó. Vojvoda é muito melhor do que ele em termos táticos. De leitura e tal. Isso que a gente tá debatendo. Só que Rogério é muito melhor que Vojvoda em termos de gestão de grupo. E eu fiquei meio confuso. Porque, assim, a nossa preocupação maior com o Rogério é justamente essa questão da gestão do grupo. Né? Essa questão dele ter sido jogador, né? Pô, ele foi jogador e ele foi um jogador que era líder de elenco. Ele era um cara que era um dos capitães do grupo, né? Sempre foi um cara de referência no São Paulo. Então, assim, eu não consigo entender como é que algumas coisas passam na cabeça dele pra ele falar, né, em determinados momentos, porque não faz o menor sentido, né, velho? Essas situações que Marcos falou mesmo, que ele elencou aí de falar de preparação física, falar de falta de peça pro setor determinado, falar que o time só aguenta 70 minutos, e aí ficou feio porque depois... O Bahia bota pra cá o Alexandre pra coletiva na semana e cá o Alexandre fala, rapaz, eu aguento o jogo todo. E aí ficou mais feio ainda, porque depois chegou na coletiva do Bavi e aí o Rogério falou, rapaz, cá o Alexandre pediu pra sair. Então assim, ficou... Fica parecendo um alfinetando outro. Exatamente. Sacou? Isso é bizarro. Isso é feio. Então assim, eu entendo o contexto de cá o Alexandre ter saído no Bavi, porque o Bahia tava com um jogador a menos, então ele se desgastou mais, ele correu mais. Em tese, justifica... Né, o fato dele ter se desgastado mais do que o normal. Mas é foda, porque durante a semana o cara falou, não, eu aguento 90. Aí chega na coletiva, o Rogério fala, rapaz, que o Alexandre pediu pra sair. Então assim, sabe, essas situações que são meio complicadas. Agora, é um debate que a gente já vinha tendo, desde as lives Bavis, a ausência do cara Alexandre do time, de repente pode ser um fator aí, já que ele não quer tirar Everton Ribeiro, né? Já que eu acho que Everton Ribeiro tem... Porra, Everton Ribeiro, a camisa 10, eu acho que é difícil realmente tirar Everton Ribeiro. E, de repente, uma solução seja segurar um pouco o Alexandre no banco e entrar com outra peça no meio, né? E assim, acho que vou ser massacrado no chat agora aí, mas tudo bem, eu não vou esconder minha opinião. Velho, Everton Ribeiro foi um dos melhores, se não o melhor jogador do Bahia no primeiro tempo, pô. Exato. Foi. Quando a galera vira o intervalo, eu vi muita gente falar, tira Everton Ribeiro, eu não tiraria. Pô, eu tiraria. Velho. O cara terminou o primeiro tempo como um dos melhores jogadores, o cara é o camisa 10, o cara é... Entre aspas, né? É o craque do time junto com o Cauli ali. Não vou tirar o cara. Agora, no segundo tempo, concordo. Segundo tempo ali, passou 10 quilos, já dava pra ver que o Everton Ribeiro não ia ter condição de... não tinha mais perna, entendeu? Aí acho que ele demorou até de mexer.
Né? Ele poderia, naquela primeira parada ali, ele já tirava Everton Ribeiro, botava Ademir de um lado, botava Ratão do outro e ia pra cima. Eu não teria tirado Everton Ribeiro. É como eu falei, entendo as opiniões de todo mundo, mas Everton Ribeiro, pra mim, fez uma das partidas mais voluntariosas dele no Bahia, esse primeiro tempo que ele fez contra o Vitória. Só tem um porém, foi um lance até que eu fiquei assim muito chateado, eu trouxe no café isso porque... Ele me deixou realmente muito puto. É claro que o lance da expulsão de Rezende não é culpa do Everton Ribeiro, eu não tô dizendo isso. Só que a forma que ele para no lance, pra mim, é imperdoável, mano. Assim, depois vocês podem reparar, não tem como a gente passar aqui agora, mas depois vocês podem pegar o lance lá e aí vocês vão ver o lance da jogada da expulsão, né? Dudu passa desfilando, pô, andando assim, ó. Dudu passa andando atrás dele. Ele só precisava dar dois passos pro lado, se ele olhasse pra trás e visse o Dudu atrás dele. Ele tá aqui, ele dava dois passos pra direita, o passe que entra de Matheusinho e Dudu, ele não ia conseguir dar aquele passe porque o Everton Ribeiro tá no meio do caminho. Só que o Everton parou. Então, essa linha de passe do lado de Everton Ribeiro ficou aberta. Então, assim, bastava ele dar dois passos pro lado. Ninguém tá falando pra Everton Ribeiro marcar. Tipo assim, ser um marcador, ser um cara mordedor, cão de guarda, não é isso. Mas se ele tivesse um mínimo de, porra, vou dar dois passos pro lado aqui pra fechar essa linha de passe. Ele desligou dois segundos. Ele desligou, sacou? E assim... Não dá mais para jogador de futebol hoje em dia desligar, velho. Não dá. É uma fração de segundo que ele desligou, o Vitória achou um passe e o Bahia perdeu o campeonato. Entendeu? Não tô dizendo que foi culpa dele somente. É uma sucessão de erros. Cara, Alexandre tem duas oportunidades de derrubar, Matheusinho não derruba. Isso foi ele que mais me irritou, tem a oportunidade de derrubar também o Matheusinho, que ele tenta travar e não consegue travar direito. O próprio Canu poderia ter derrubado já no pivô ali, o Dudu não consegue derrubar. E o Bahia derrubar. Tava fazendo isso, a gente Exato. Tava elogiando isso lá. Falei, porra, o Bahia tá... fazendo a pressão pós-perda, se não consegue... Bahia fez várias faltas, pô, no começo do jogo. Fazia pressão pós-perda, não conseguia derrubar. Derrubava, bica, dava a bola pro outro lado. E nesse lance, inexplicavelmente, ninguém faz uma falta, ninguém derruba ninguém. É complicado, velho. Marcão, é eu queria aproveitar a audiência da galera aqui, já são mais de 615 pessoas ao vivo. Já são relacionados, viu? Já? Vou já. Trazer relacionados já, mas antes dos relacionados, vou só aproveitar a nossa audiência aqui, fica aí com a gente, porque a gente vai trazer a lista de relacionados aqui também, de maneira exclusiva, em primeira mão, mas... Né? Se inscreve no canal, ativa as notificações e, claro, fortalece também os nossos patrocinadores, né? Nossos patrocinadores aqui, estamos com 4 novos parceiros aqui no canal, né? Feliz demais com a presença de todos eles aqui com a gente, né? Hoje temos a estreia de um deles, inclusive. Então eu vou pedir para a Tawanzeira aí colocar na tela. Quando estiver na tela, você já me dá um feedback, já tá? Pronto. Então a gente tá com nossos 4 patrocinadores novos aqui no canal, né? Estreando hoje, inclusive, a nossa mais nova parceria, né? Que é A2R Engenharia. A gente vai falar sobre todos eles a partir de agora, tá? Save Odontologia, Marcos Mutari. Desde 2017, referência em implantes e alinhadores. Mais de 6.700 sorrisos transformados. Siga @save.odontologia no Instagram. Clínica Save Odontologia, especializada em você. O nosso segundo patrocinador é o Voraz Burger, mais feliz a cada mordida, promoção todos os dias na loja física que fica ali na rua Silveira Martins, no Cabula, próximo ali a Smart Fit, né? Ali a Uneb também, por ali. Peça também através dos aplicativos de entrega e, óbvio, siga @vorazburger.oficial no Instagram. Nossa estreia de hoje fica por conta da A2R Engenharia. Energia solar, refrigeração e climatização, projetos de engenharia, instalação e manutenção em toda Salvador e região. Siga @A2R_engenharia no Instagram e, claro, para contato via WhatsApp 719-9700-0849, 719-9700-0849. Por último, mas não menos importante, Aleatórios Bar, nossos parceiros, em breve novidades também, né, em parceria com eles. Viva Momentos Aleatórios na rua Miguel Navarro e Canizares, número 234 Pituba. Siga também @_aleatoriosbar no Instagram. E para informações e reservas via WhatsApp, 719-8349-8056, 719-8349-8056. E óbvio, todos os 4 links do Instagram, né, dos nossos parceiros estão aqui na descrição deste pré-jogo. E claro, depois que acabar o pré-jogo, eu peço encarecidamente, né, que vocês mostrem a força da Família Info. Clica aí nos links, né, que estão disponibilizados para vocês, para que vocês possam mostrar para eles o quanto nós somos engajados, o quanto a nossa família aqui abraça os nossos parceiros e, claro, eles estão viabilizando aqui as nossas modernidades, né? A gente está aqui mudando algumas coisas, trazendo novos projetos e esses novos parceiros aí estão chegando junto. E, claro, se você tiver um negócio, um empreendimento e quiser também anunciar conosco, manda uma mensagem para a gente, né? @info.bahia ou no meu Instagram ou no de Marcos também, Leiro do Info meu, Marcos Mutário dele, para você poder entrar em contato e, claro, fecharmos aí a parceria bacana para todo mundo, beleza?
Dito isso, Marcos Mutari, vamos de relacionados? Vamos nessa, né? O Bahia divulgou a lista de relacionados com 24 atletas. Obviamente, como já falamos várias vezes, um terá que ser cortado antes do jogo começar, tá? Vamos lá. É, serão os três goleiros, né? Adriel, Danilo Fernandes e Marcos Felipe. Na lateral direita teremos os três laterais também relacionados, Cicinho, o Gilberto e o Santiago Arias. E como lateral esquerdo aqui está apenas o Luciano Juba. Na zaga teremos o David Duarte, o Gabriel Xavier, o Canu, Marcos Vitor e o Vitor Cuesta. No meio campo, Caio Alexandre, Cauli, Everton Ribeiro, Jean Lucas, Rezende, Roger Gabriel, né? Matando aí a curiosidade de quem estava querendo saber se ele ia ser relacionado ou não. Tá aí o Roger Gabriel relacionado. Tassiano e Iago Felipe. No ataque, Ademir Biel, Oscar Estupian e Rafael Ratão. O Everaldo ainda não reúne condições de jogo, tá? Técnico Rogério Ceni. Lembrando, novamente, que ele vai ter que tirar alguma peça aí. Geralmente é o goleiro, né? Geralmente ele tira um dos goleiros aí e o resto do time deve se manter esses que estão aí. Vou ler aqui o texto, né, do Bahia, só para a gente tirar as dúvidas. O técnico Rogério Ceni relacionou 24 jogadores para enfrentar o Náutico. Everaldo, em fase de transição técnica e física, não pode atuar. Acevedo e Rian estão em fase de recuperação. A novidade da lista é o retorno do meia Roger. Então é isso. É isso, Roger Gabriel como a novidade aí, né? Muitos meias, né, na relação de hoje. Cauli, Rezende, Tassiano 3, Iago Felipe 4, Everton Ribeiro 5, Caio Alexandre 6, Jean Lucas 7 e Roger Gabriel 8. Então são 8. Você contou Juba? É, Juba, ele tá relacionado como um lateral, né? Aqui, pelo menos, ali na... Tá, mas ele é um meia, né? É, então assim, então seriam 10 meias, né, na relação, se você levar em consideração o Juba, né? Então, Cauli, Rezende, Tassiano 3, Iago Felipe 4, Everton Ribeiro 5, Caio Alexandre 6... Jean Lucas 7, Roger 8, 9 meio-campistas na lista de relacionados com o Luciano Juba. Se tem uma coisa que o Rogério Ceni hoje não pode reclamar é da falta de meio-campistas. E agora, o que não dá é botar 7, 8 de uma vez só no time titular, né? É isso, né? Eu acho que essa lista de relacionados aí do Bahia já tá ficando um pouco mais fixa, né? No começo do ano a gente teve mais variação ali, com alguns jogadores da base ganhando oportunidade, o Jota, o Sidney, o próprio Roger. Né, em alguns outros jogos ali teve um ou outro também, o Marcelo foi relacionado em algum outro, né, não me lembro se o Alife, não, o Alife foi no time reserva, né. Mas é uma lista já consolidada do Bahia, muito provavelmente o Danilo Fernandes aí vai acabar sendo cortado, né, para fechar os 23, e acredito que importante também aí é o Cicinho, né, o Cicinho que nessa partida de hoje pode dar a graça aí ou entrando no segundo tempo, ou até começando como titular, dependendo da estratégia do Rogério Ceni, já que ele vinha fazendo muito bem esse papel de lateral esquerdo, né, já que não temos hoje, Fernando, um lateral esquerdo no elenco. É isso, eu acho que é como eu até falei em uma última live que eu estive aqui com vocês, o Bahia precisa atacar, acho que é até um tema importante pra gente debater alguns pontos, principalmente esse ponto da lateral esquerda, porque ano passado a gente sofreu demais com essa bomba relógio que foi a lateral direita do Bahia, e aí o Bahia conseguiu ali no segundo turno do Brasileiro contratar alguns jogadores e conseguiu resolver essa questão, e esse ano a gente começa com essa deficiência na lateral esquerda. É bom a gente enxergar que alguns jogadores fazem essa função e conseguem cumprir essa função ligeiramente bem, né? A gente não pode negar que os jogadores não estão passando por nenhum tipo de dificuldade extrema nessa posição. Obviamente que também vai chegar o Iago no meio do ano, mas eu acho que é importante, principalmente pro dia 19 de abril, que é o último dia da janela, né? Essa janela caseira aí, de início ainda de temporada, né? O Bahia pode trazer um jogador para compor pelo menos esse elenco um pouco mais. O Caio Roque novamente não tá relacionado, né? Isso eu não sei se passa por alguma questão física, alguma questão até mesmo técnica. Mais uma estranheza do Rogério Ceni, que não utilizava o rapaz nunca, aí mete em um Bavi no Barradão e agora já não presta de novo, né? É isso. Mas eu acho que tem a ver mais com o retorno do Cicinho. Mais um ponto aí. Mas, Fernandão, eu acho que você trouxe um ponto importante, só que eu acho que nesse caso do Bahia, ou desse ano, porque ano passado o problema é que o Bahia só tinha um lateral direito, né? Na maioria do tempo, que se eu não me engano era o Cicinho, e depois o Gilberto chega e fica com dois. O problema desse ano é que o Bahia não tem lateral esquerdo. Esse é o grande problema. O Bahia começou o ano com 4, se eu não me engano, né? Tinha o Rian, tinha o Matheus Bahia, tinha o Camilo Cândido e tinha o Ronald Chaves. Começou não jogando, né? Mas digo assim, no seu plantel. Sim. E hoje não tem nenhum. E o que acontece? Ele perde, acaba perdendo dois jogadores de meio campo praticamente.
Porque ou ele bota o Rezende ali e eventualmente ele substitui o Rezende pelo Juba, ou ele bota o Juba e eventualmente substitui o Juba pelo Rezende. Exatamente. Então ele perde duas opções, tanto na escalação quanto na troca. É. Né? Então acho que esse problema do Bahia hoje da lateral esquerda é pior até do que o problema do ano passado. O ano passado o problema era só ter Cicinho, mas você tinha Cicinho. Você podia achar ruim. E se recuperou depois de um tempo. É, você podia achar ruim, achar uma merda, meu Deus, troca esse cara daí. Mas você tinha um Cicinho ali, ponto. Esse ano você não tem ninguém. Então você tem. Eu acho inadmissível. Se o Bahia não buscar um lateral esquerdo nessa janela agora de estadual, honestamente, pra mim é inadmissível. E velho, isso me faz acreditar muito. Tava até debatendo na faculdade com alguns colegas que torcem pro Bahia também. Justamente numa possível mudança de esquema, velho. Às vezes eu fiquei conversando com meus amigos, velho. Eu acho bem possível que daqui pro final do ano o Bahia mude pra um esquema com três zagueiros, velho. Pelo que o elenco se propõe. Pelo que o elenco se dispõe, na verdade, ao treinador. Porque a gente vê falta de opções nas laterais. A gente vê principalmente os laterais que foram contratados e os meias que estão jogando nessas posições, que são meias que são muito ofensivos, principalmente. A gente pode falar do Gilberto, que é um lateral ofensivo. O próprio Luciano Juba, na lateral esquerda, é ofensivo. O Rezende, eu acho que é o único jogador improvisado que é um pouco mais defensivo. Então, às vezes, me faz acreditar que daqui pro final do ano a gente não aguente. Obviamente que vai chegar o Iago posteriormente no meio do ano, mas eu fico muito preocupado, inclusive até pela própria manutenção do David Duarte, que o próprio Rogério Ceni bancou, quis ter esse jogador para um possível esquema de três zagueiros, mas eu vi muito pouco utilizado esse esquema neste ano, e pelo que o elenco se propõe, pelo que o elenco tem à disposição para o treinador Rogério Ceni, às vezes eu fico com isso na cabeça. Será que o Rogério vai chegar num momento que ele não vai conseguir aguentar esse esquema com laterais, vai ter que colocar um esquema com três zagueiros, tendo jogadores no meio de campo servindo como alas, né? Com o próprio Luciano Juba, o Gilberto também já serviu como ala, um jogador que é bem ofensivo. Enfim, eu fico com diversas dúvidas nessa montagem de elenco do Bahia. Eu fico muito sentido também pelo próprio Luciano Juba, né? Porque é um rapaz novo, chegou no Bahia aí e ele tem jogado bem, velho. Assim, eu acho que é claro que nenhum jogador é superior ao time, né? O técnico tem que pensar no time, no coletivo. Mas individualmente falando, ele é um cara que vem jogando muito bem. Na minha opinião, foi um dos melhores jogadores no Bavi do Barradão. E aí, de repente, ele é sacado do time, sacou? Tipo assim, concordo. Parece que sempre sobra pra ele. Aí, quando dá merda, Rezende é expulso, aí bota o cara no barril pra fazer duas funções ali, né? O próprio Biel. Tinha que ser o volante e o lateral. O próprio Biel não jogava. Quando jogou, teve que sair quando o Rezende foi expulso. Foi o primeiro a ser sacado, exatamente. Podendo ser sacados outros jogadores no meio de campo. O treinador preferiu sacar o próprio Biel. Então, tem alguns jogadores que realmente acabam sendo subutilizados, né? Acabam não sendo aproveitados da forma que deveriam. Eu acho que o Juba, ele tem um potencial muito grande. Ele já mostrou isso, tem mostrado isso no Bahia. Ele chegou sob muita desconfiança. A gente falou várias vezes sobre isso. O Juba já chegou pressionado por toda a novela que aconteceu. A questão libera, não libera, vai adiantar, não vai adiantar, vai pagar, não vai pagar. Aí ele chega, não tem espaço, aí vira lateral esquerdo. Enfim, velho, ele é um cara que, pra mim, tá fazendo por merecer a função dele no time, o papel dele no time. E se o Bahia se adequar ao ponto de não precisar que ele jogue lateral esquerdo, porque eu acho que é um desperdício, honestamente falando, ele como meia ali na posição dele, que ele já jogou, vem jogando, ele já mostrou que ele pode ser muito útil ao Bahia. Não sei se vai ser titular, porque o Bahia tem aí Jean Lucas, Everton Ribeiro, o Cauli, Caio Alexandre, não sei se ele vai ser titular. Depena, mas quando o Juba tá na posição dele, na meia esquerda ali, ele vai bem. Ele consegue assistência, consegue pré-assistência, dá dinâmica no jogo, bate bola parada, cobra escanteio muito bem, bate falta, enfim. Eu acho que é um jogador que está sendo subaproveitado no Bahia por um erro de montagem do elenco, não por culpa dele. Eu falei Depena porque, na verdade, assim, eu sempre fico na dúvida se é Depena ou se é Depenha, né? Acho que é Depenha, né? Eu vi o nome dele com acento quando eu pesquisei, né? Depenha. Mas até as narrações do Premier e tal, o Villani, um golaço que ele fez contra o Goiás, o Villani narra Depena! Ele fala Depena, né? Então, enfim, não sei. Mas eu vou falar Depena porque é como a galera na coletiva chamado. A gente pergunta pra ele. Na coletiva a gente pergunta pra ele. Mas deve ser Depenha mesmo, até por conta da nacionalidade dele, Uruguai. Agora eu queria fazer uma pergunta pra vocês em relação a esse jogador. Né? Ele desembarcou ontem à noite em Salvador. Nosso parceiro Yuri Santana estava no aeroporto, né? Flagrou ali, fez um videozinho rápido da chegada do Depena em Salvador. E eu queria saber de vocês. Vocês acreditam que o Depena ele tem capacidade e ele chega com status de titular para brigar por posição nessa vaga no meio de campo do Bahia pelo lado esquerdo, de repente, por exemplo,
ele entrar numa vaga do Jean Lucas e o Jean Lucas vir pro lado direito, né? Porque o Jean Lucas também, na minha opinião, assim que você falou de Luciano Juba, pra mim, outro jogador que tá sendo subutilizado em alguns momentos, pra, assim, ele termina se sacrificando. A gente perde... A sorte é que ele é muito bom, né? É isso. Ele é fisicamente muito forte, ele é um cara que tem uma passada larga, tem um bom chute de fora da área, e mesmo jogando nessa função de praticamente um meia pelo lado esquerdo, ele consegue ir bem na maioria dos jogos. Mas eu particularmente acho que de repente pode ser uma mudança aí, né, de sistema, uma mudança até de formatação, porque se você, por exemplo, jogar o Depena como meia esquerda e jogar o Jean Lucas pro lado direito, você já ganha um pouco mais de força física e estabilidade nesse meio de campo. Será que o Depena chega para ser titular? Queria saber de vocês aí a visão em relação a essa contratação, porque para mim foi boa. Eu queria que viesse ele e o Martínez, sim, mas terminou só vindo um, mas na minha visão ainda foi uma boa contratação. Se eu pudesse escolher, eu teria escolhido o Martínez, né? Acho que é mais, uma posição mais carente do Bahia, mas o Depena é meu foda, Depena, né? Se fosse com Bavi até ficaria bom. Depena galinha. Exatamente. Foi um internauta aqui colocou no chat. Mas eu acho que uma boa contratação do Bahia, é uma oportunidade de mercado, né? Que é uma coisa que o próprio Carlos Eduardo Santoro falou bastante na live do Futebol SA, que vai ser uma das estratégias que o Bahia vai ter para essa janela do estadual, de estaduais. No Instagram dele tá Depena, sem o acento. Então, vamos seguir o... Vamos de Depena, então. Vamos de Depena. Então, acho que é uma estratégia, é uma oportunidade de negócio, de uma... Porra, faltou a palavra agora. Acabei de falar. Enfim, é uma oportunidade de mercado. Uma oportunidade, sim, de mercado que surgiu aí com essa janela dos estaduais. E aí vai reforçar o setor. Obviamente, ele é um cara que joga mais pela esquerda, mas eu acho que em alguns momentos ele pode ser utilizado de outra forma, até pelo Rogério, né, pelo lado direito. Ele é um cara, ele é canhoto, né, se eu não me engano também. Então ele pode fazer a construção de fora para dentro sem problema nenhum. Eu acho que vai depender muito de como o Rogério vai querer fazer essa utilização dele. Mas qualquer peça nesse momento que chega no meio-campo do Bahia, claro, com o mínimo de com qualidade, né? Não qualquer peça, literalmente, mas qualquer peça que tenha qualidade, que possa acrescentar o futebol do Bahia, é importante, porque é o setor que o Bahia mais trabalha, é o setor que o Bahia mais gira jogo, é o setor que acaba cansando mais também, por consequência disso. Então, esse jogador vai ter que mostrar o trabalho dele. Obviamente, como eu falei, já tem alguém jogando ali, já tem alguém na reserva, que hoje seria o Luciano Juba, né? Sim. Como meia, ele seria a primeira opção na reserva. Ele vai ter que vir depois do Luciano Juba e passar esses caras. Então, respondendo especificamente, para mim não chega com status titular. Para mim chega para brigar, para começar a entrar, mostrar a função dele, o papel dele, né? E aí sim, de repente, se ele conseguir bem, ele pode cavar essa vaguinha aí. Mas, como eu falei, hoje para mim a gente tem um meia esquerdo, que é o Luciano Juba, que vem jogando muito bem quando tem a oportunidade de jogar na sua posição. E obviamente o Depena vai ter que fazer por merecer, passar na frente do Juba primeiro, para depois passar na frente de um possível titular. Fernando Ramos. É isso, acho que o Marcos falou muito bem, principalmente sobre essa questão de oportunidade de mercado. Eu acho que essa janela aí até o dia 19 não vai ser, não serão contratações de grande porte, assim, porque o futebol brasileiro, para você tirar um atleta realmente que está jogando em alto nível no futebol brasileiro, é muito difícil. Eu acho que o Bahia vai focar em rechear um pouco mais o elenco. A gente estava falando exatamente sobre a lateral esquerda, ter pelo menos um jogador ali para segurar a onda naquele momento. Daqui a pouco ele aparece como lateral esquerda aí. Não duvido, não. Ele já jogou no Inter como lateral pois esquerda. Pois é, eu também não duvido, não. Não duvido, não. Exato. E talvez, muito provavelmente, foi um pensamento, né? Do próprio Tarso. Espero que não tenha sido. Espero que não tenha sido. Realmente. Porque, assim, não dá pra gente errar. Assim, errar uma vez é humano, né? Persistir no erro é burrice. E eu espero que Cadu Santoro não persista no erro. Porque a gente tá passando o que a gente tá passando por conta da falta de assertividade, né, do Departamento de Futebol do Bahia em relação à lateral esquerda. Inclusive, o Marcos falou muito bem aqui. Nós perdemos duas opções de meio campo porque a gente não tem lateral esquerdo, né? A gente tem que ficar recorrendo a improvisações, ter que improvisar às vezes um volante, ter que improvisar às vezes um meio esquerda, que é o Juba, ter que improvisar às vezes um lateral direito na esquerda, que é o Cicinho, né? Então, assim, não dá para um time como o Bahia, que quer disputar coisas grandes, ficar tendo que improvisar o tempo todo, né? É claro que, eventualmente, pô, você tem dois laterais esquerdos, os dois se machucaram, aí beleza, não tem como fazer, vai ter que ser realmente, né, contratar um outro jogador, ou então improvisar para um jogo ou outro especificamente, ok. É um contexto específico de temporada. Agora, você saber que você não vai ter esses jogadores, você liberar três laterais de uma vez só e você não ir no mercado buscar outro, sabendo que o lateral que você quer ter, e aí é um acerto, tá? Eu tô deixando isso aqui muito claro.
Iago Borducci no nome é um grande acerto do Bahia. Tô falando isso antes dele chegar. Assim como eu falei de Santiago Arias lá atrás, quando a gente trouxe informação, inclusive, do Santiago Arias, eu falei, é um acerto do Bahia também. Iago Borducci é um acerto do Bahia pra lateral esquerda. Agora, ele só chega em julho. Ele só vai jogar praticamente o segundo turno do Campeonato Brasileiro. Até lá, quem vai jogar? Vai depender da volta de Rian, que pra mim é um jogador verde. De todos os laterais que o Bahia tinha, Rian era o mais verde de todos. Se tinha alguém que era pra ser emprestado, era o Rian. Aí o Bahia empresta o Matheus Bahia, o Bahia empresta o Chaves, o Bahia libera o Camilo Cândido, não traz ninguém e acha que a solução é Rian, acha que a solução é improvisar Rezende ou Luciano Juba, acha que a solução é botar Cicinho de lateral esquerdo improvisado. Então, pra mim, um grande erro do departamento de futebol do Bahia, e eu espero que esse erro seja corrigido o quanto antes, Fernandão. E que não seja com Depena. Só pra deixar um registro, pra não ficar parecendo oportunismo também da gente aqui, né? Porque quando foram liberados esses jogadores, a gente até falou, ok, né? Beleza. Mas todo mundo achando que iriam chegar... Novos nomes, né? Que é o lógico que você pensa, né? Se você tem quatro laterais e você liberou três, e o que sobrou é um menino da base de, sei lá, 20 anos, a lógica diz que vai chegar alguém, né? E não chegou. Exato. Então, esse é o ponto. Eu acho que o problema não foi ter liberado Rian, Cândido e Chaves, né? Matheus Bahia, Cândido e Chaves. Né? Isso, perfeito. Matheus Bahia, Cândido e Chaves. Eu não vou ficar aqui também sendo oportunista de falar aí, o Matheus Bahia, melhor jogador do Cearense, Chaves, titular na França. Eu não vou fazer isso. Mas tem que haver planejamento, pô. Se você já sabe em janeiro que você vai liberar, você tem quatro laterais, você vai liberar três, e o que você contratou só chega em julho, porra, você tem que ter o planejamento ajustado pra você trazer pelo menos um cara pra segurar a onda. Esse é o grande problema. O problema não foi ter liberado. É a mesma coisa que a gente já falou aqui. Diego Rosa, Cittadini, não é o problema liberar os caras. Os caras não iam virar no Bahia. Muito provavelmente não iam virar. Diego Rosa, além da questão psicológica que ele passou, no campo também não demonstrou momento nenhum que iria virar. O Cittadini, nem vou falar porque nem jogou praticamente. Desde que foi emprestado, eu olhei essa semana por curiosidade. Desde que ele foi emprestado, ele só fez 4 jogos lá na China. 4. Pois é, então. Dois assim, como titular, 2 como um reserva utilizado. Sim, então assim, o problema não é liberar esses caras, o problema não é liberar os laterais, o problema não é liberar o meia. O problema é você não trazer ninguém pra repor, pô. Entendeu? O problema é todo esse. Se você disser assim, porra, velho, eu vou liberar aqui 3 e vou trazer 1, mas esse 1, é o... sacou? Vai resolver o problema. Que pode ser o Iago Borducci. Pode ser. Mas você vai esperar até julho? Você vai perder uma, como o Leiro falou, um turno inteiro do Brasileirão? Aí quando o Bet estiver lá, é o que eu falo, velho. É aquela coisa. Parece que gosta de ficar apagando incêndio. O Bahia parece que gosta de ficar apagando incêndio. Vai esperar a merda acontecer, como foi ano passado, pra ir correndo atrás, pra resolver, pra na janela de julho, correr atrás do jogador. Aí todo mundo sabe que o Bet tem dinheiro. Aí um jogador de 2 milhões passa a valer 30 milhões. Aí a mesma novela, mas não dá pra pagar 30 milhões, um jogador de 2 milhões. A gente fica nesse ciclo vicioso. Exato. Só uma curiosidade, eu vi aqui, Léo Santiago repostou e eu fui olhar, o Vitória com a Volt, né, lançou agora o uniforme novo. Sim. O Bahia, para todo mundo já deve saber, a gente já publicou isso algumas vezes, né, o Bahia agora tá com a fábrica da Volt, né, fazendo os uniformes, e a gente também já falou sobre a Puma, né, ainda que a Puma vinha... Ainda que a Puma, né, venha de fato pro Bahia, e isso é uma questão que já tá avançada, né, o FIFA até já trouxe isso, né, de maneira concreta, que a Puma vai ser, né, o fornecedor do Bahia. Só acredito no FIFA Noronha. Não, indústria têxtil, FIFA Noronha é 100%. Fica aí a dúvida de quando é que o Bahia vai lançar, né, porque, quer dizer, o Bahia deve estrear no sábado com essa camisa nova já. Isso, Fê. Mas quando é que o Bahia vai fazer o lançamento oficial? Vai começar a vender, botar nas lojas e tal. Vamos ver, vamos esperar aí a cena dos próximos capítulos. Eu acho que até sábado a gente deve ter novidade aí. O Bahia... De repente amanhã de manhã, não sei. O Bahia tem... Da classificação de hoje. O Bahia tem lançado muitas vagas no mercado ultimamente, né? Quem acompanha páginas de emprego, até aqui tá em grupo do WhatsApp, a galera manda também. O Bahia tem lançado muitas oportunidades no mercado, dos mais diversos tipos, de roupeiro a analista tático, né? Então, a gente percebe que tem um trabalho de fortalecimento de uma gestão. Exato. Dentro do clube, né? E acho que esses pormenores passam muito por isso. Inclusive, né? Essas organizações assim, que às vezes a gente olha assim, velho, ninguém tá trabalhando nisso. Acho que tá faltando realmente pessoas mesmo. Verdade. Inclusive, só uma curiosidade. Eu tava cobrindo o jogo agora do Campeonato Baiano Sub-20. Quem tava sendo utilizado eram os jogadores do Sub-17.
Sim. Mas foi muito interessante eu ver tinha um rapaz que era, me parecia ser um scout ali dos jogadores. Ele estava fazendo realmente um trabalho muito interessante com um notebook, com alguns papéis, anotando o desempenho de alguns atletas. Eu vi que parecia ser um profissional um pouco diferente do que estava ali na comissão técnica. Ele estava um pouco Sim. afastado da comissão técnica ali, que fica na parte dos bancos de reservas. Então, acho que é muito interessante ver esses novos componentes ali no Bahia, que a gente não via ultimamente, né? O Bahia, inclusive, que no Sub-20 surpreendeu ontem, né? O Fluminense, a gente ganhou do Fluminense, que é um time fortíssimo na base. Em Xerém. Ganhamos lá dentro, nas Laranjeiras, né? No CT do Fluminense. Então, foi um resultado realmente bastante bacana, né? A galera até estava cornetando no grupo de membros antes do jogo, falando, o Bahia perdeu para o Atlético Goianiense na Fonte Nova e tal. O time do Bahia na Fonte Nova era um time muito modificado, né? Até falei com você. Era um time que estava com várias improvisações. Alex, que é lateral esquerdo, estava improvisado na direita, porque o Bahia estava sem lateral direito. Aí no meio-campo estava sem Jota, estava sem Sidney, sem Roger, que inclusive não jogou ontem também, porque está relacionado para o jogo de hoje no profissional. Então, assim, vários jogadores estavam ausentes, né? E aí ontem o Bahia já foi um time muito mais encorpado. O Fernando até entende mais do que eu de base, que está com o mais de perto. Mas o Bahia contratou um lateral direito do Santos, né? O Robert. Ele chegou Sim. agora, já foi titular, jogou bem ontem, né, na lateral direita. E aí, por sua vez, o Alex, que estava improvisado na direita, voltou para a esquerda. E aí já fez um outro nível de partida também, porque ele está do lado que ele é acostumado. Aí você tem uma dupla de volantes com o Jota e Sidney. Os caras jogaram o Campeonato do Bahia no profissional, jogaram bem, demonstraram qualidade. Os caras voltam para o Sub-20, voltam também com outra pegada. Sidney, capitão, mandou no jogo. Né? Então, realmente, você tem uma outra pegada de time. E ontem o Bahia conseguiu vencer. E jogando bem, tá? Não foi aquele negócio, o Bahia tomou pressão o jogo todo e no final achou um gol. Não. O Bahia teve chances claríssimas. Samuel perdeu um gol praticamente sem goleiro. Né? O goleiro estava caído, ele chutou, o goleiro conseguiu se recuperar, levantou e defendeu com 5 minutos de jogo. Né? O Bahia poderia ter aberto o placar bem cedo, não abriu. Teve outras oportunidades e aí no contra-ataque, era uma bola parada pro Fluminense, o Bahia encaixou o contra-ataque, o João Cone fez o gol e o Bahia terminou vencendo por 1-0. E assim, né, até faço um convite pra galera aí, que são jogos muito legais de assistir. A gente foi pra alguns jogos do Brasil Sub-20 ano passado, eu e Leiro fomos, e são jogos interessantes, são jogos divertidos, são muito dinâmicos, né? É uma galera que tá ali, todo jogo parece que é final, não tem muito aquela coisa de guardar posição, de vamos ver o que acontece, de macetar a bola. São jogos realmente interessantes. Então, quem tiver oportunidade aí, né, quem tiver uma agenda um pouco mais tranquila, são jogos geralmente pela tarde, né, no horário de 3 da tarde, ali por ali. Quem tiver essa oportunidade, vale a pena ir. Normalmente entrada é gratuita, ou então 1 quilo de alimento, enfim. Isso. Leiro, somos quase 900 pessoas da Viva aí. Tô vendo, então vamos pedir o like da galera, né? Pedir pra galera deixar esse likezão aí, né, se inscrever no canal e também tornar-se membro, né, do canal InfoBahia. A gente tem vários clubes de membro aí, várias membresias, né, norte, leste, oeste, né, a gente tem aí grupo de WhatsApp também, a partir do plano Leste Cara no Sol. E tem novidade também, posso falar, Leiro? Você quer guardar essa novidade? Não, larga o doce, você quer falar, vale. A gente vai retornar agora, né, com o nosso parceiro aí, Aleatórios Bar e Aleatórios Boteco, as nossas lives de Happy Hour, né? Então, nossos Happy Hours serão diretamente do Aleatórios Bar. E aí eu tava conversando com o Leiro hoje, pensando, pô, o que a gente pode fazer, né, de diferente assim. Pra essa estreia. E a gente vai, primeira mão, essa acho que a gente não postou isso ainda não. A gente vai sortear alguma pessoa, né, algum membro ali do nosso grupo de membros. Lembrando que a partir do plano Leste Cara no Sol, você tem direito a estar no grupo de membros, né, para fazer parte da mesa com a gente na sexta-feira agora, lá no Aleatórios Bar, e participar desse Happy Hour conosco. Né, um Happy Hour aí que contará com... obviamente, eu e Leiro, nós estamos negociando ainda, não vou dizer ainda quem vai ser o convidado, porque ainda não confirmou, mas são sempre pessoas muito legais, muito bacanas, né? E vai ser lá no Aleatórios Bar, é boca livre, só por aí já é bom, vai comer, vai beber, vai debater, falar de Bahia, tem coisa melhor que isso, Fernando? Não tem, velho. Então pronto, então torne-se membro aqui do Info Bahia. Ô Marcos, eu fiz um aniversário com os colegas meus, era aniversário de um amigo meu, a gente fez um Aleatórios Bar, rapaz, tá bom? Que sexta-feira, velho. Qualidade, maravilhoso. Né? Coisa boa. Então pronto, então é isso, então se já era bom se tornar membro aqui do Info, né? Se você gosta do canal, quer ajudar... Fala aqui no chat, leva João Jesus... Se ele colocar na lista. A gente vai perguntar, obviamente, né, no grupo de membros, porque não adianta de sortear também, a pessoa às vezes não mora nem aqui, mora Exato. Em outros estados e tal, então a gente vai lançar no grupo de membros aí essa lista pra quem tem interesse, e se ele tiver na lista, A gente vai, ele só, pode só sortear. Pra ficar claro, o grupo de membros hoje, se eu não tô enganado, deve ter umas 120 pessoas, mais ou menos. Então a gente vai abrir a lista, vamos supor que dá 120, 40 manifestam interesse em participar desse evento.
a gente vai fazer o sorteio de um nome dentre essas 40 pessoas. Perfeito. E aí, acho que ficou muito claro pra galera entender. Então, se você ainda não é membro do canal, né, vira membro, assina aí a partir do Bruno Leste Cara no Sol, você vai ter direito a esse grupo exclusivo de WhatsApp, né? Além dessa oportunidade e outras tantas que virão, você também vai estar num grupo seleto, né, com pessoas de muita qualidade. Você vai estar aí com o Cássio Cardoso, que a gente vai colocar ele no grupo agora, recentemente, eu falei com ele para colocar. Ulisses Gama, Yuri Santana, Caio Leone, Rodrigo Araújo, comentarista da TVE, também está lá com a gente. Enfim, tem muitas pessoas realmente, toda a nossa equipe, Mauro Maia, né? A gente, eu, Marcos, Fernando tá? Fernando Ramos, Fefo Noronha, enfim, todo mundo, toda a nossa equipe está lá no grupo de membros, né? E você realmente tem um ambiente ali de muito debate, de muita qualidade, né? De muita resenha também, acima de tudo. Renatinho Gadeville, né? E todo mundo participa, né? A galera manda enquetes. Mensagem pra Caio, ele responde. Pra Mauro, ele responde. Tem enquete o dia todo naquele grupo. Exato. Enfim, é muito interessante, né? Valdir não é membro do canal, não, Rangel. Se ele fosse, ele estaria na lista. Mas, ele não, infelizmente, ele só é corneta. Ele não é membro do canal, não. E, com certeza, não tá aí, né? Porque se o Baet já tivesse jogado e perdido, Deus me livre, ele estaria na live. Mas, como ainda é pré-jogo, ele não tá na live, não. É verdade. Bora falar de campo? Bora! Chama aí. Queria saber de você, já que a gente não vai ter a oportunidade de ter a escalação, né? Durante o nosso pré-jogo aqui, já que a gente tá fazendo bem antes. Queria saber de você as escalações que vocês levariam. Contando que todo mundo tá disponível, né? Independente de preparo físico. Você mudaria alguma coisa, mesmo time? Eu iria com o mesmo time que enfrentou a equipe Vitória com uma mudança. Eu sacaria o Caio Alexandre do time. É, eu acho que a gente precisa ter um pouco mais de intensidade nesse time do Bahia no meio de campo. E Caio Alexandre é um jogador que vem tendo dificuldades. Né? Nos clássicos do Bavis ele não apareceu. Muito em função também da forma que o Vitória jogou, né? Da forma que o Mateuzinho praticamente fez a marcação individual nele. A todo momento o Mateuzinho se posicionava ali entre a linha de zaga e o Caio Alexandre para poder quebrar essa linha de passe. E o Caio Alexandre não recebia a bola da maneira que ele se sente confortável. Né? E aí vários momentos ele teve que receber a bola de costas, que não é como ele gosta de pegar a bola de frente para o jogo e criar. Né? Ou então às vezes receber a bola dentro desse bloco já, depois da primeira linha adversária. Isso não aconteceu. E acho que isso afetou um pouco a confiança do Caio Alexandre, assim. Acho que a forma que o Bahia perdeu o campeonato e a forma que ele não conseguiu jogar, que ele foi encaixotado, que ele realmente não conseguiu desempenhar o seu melhor futebol, eu acho que isso mexeu um pouco com a confiança dele. E aqui eu não tô entrando no mérito dele ser bom ou ruim, não, ele é muito bom jogador, tecnicamente falando, isso é indiscutível, mas eu acho que da forma que o Bahia quer jogar, na minha visão, hoje... não dá pra gente ter Caio Alexandre e Everton Ribeiro no time ao mesmo tempo. Eu acho que vai ter que ser um time um pouco mais equilibrado, um pouco mais físico, um pouco mais forte, até porque o Náutico deve querer equiparar, né, a questão do jogo de hoje na força, no embate físico. Né? É um time que tem essa característica também. Então eu acho que a gente tem que sacar aí o Caio Alexandre do time e colocar uma outra peça. E aí, velho, pode ser... o Luciano Juba, né? E aí você, por exemplo, pode recuar o Jean Lucas um pouco mais, e aí você joga o Juba pelo lado esquerdo, e aí você pode manter o Biel na frente, enfim, tem algumas alternativas, mas reforçando, iria praticamente com o mesmo time, só faria essa mudança aí mesmo do Caio Alexandre por alguma outra peça, né? Pode ser, como eu falei, o Luciano Juba, de repente a gente entrar com o Tassiano um pouco mais recuado, né? E aí você tira o Caio Alexandre para botar, de repente, um centroavante, botar um estupinha da vida, por exemplo, lá na frente. E aí você joga com o Tassiano e Jean Lucas no meio. Né? Você faz um meio de campo, você faz um meio de campo mais forte, de arrasto, de força física. Enfim. E pesa a última linha dos caras. Pesa a última linha dos caras. Você pode manter Biel. Então você pode até sacar o Biel para botar o Juba, né? Depende muito da semana, como é que foi, né? Os treinos deles dois. Mas eu acho que hoje o caminho das pedras é tirar um pouco dessa técnica do time, entre aspas, né? Através de Caio Alexandre e botar um pouco mais de força para equilibrar, porque hoje o Bahia é um time extremamente técnico, mas pouco físico. Então acho que falta um pouco desse equilíbrio, né? E talvez esse equilíbrio seja justamente com a ausência do Caio Alexandre. Eu lembro de um jogo que o Bahia fez que foi muito físico, e você vai lembrar disso, que foi o jogo lá em Maceió. Caio Alexandre entra no segundo tempo. Sim. O Bahia faz a dupla com Jean Lucas e Rezende naquele momento, né? Porque o Bahia tava ali com o Juba como um lateral esquerdo, né? Naquele contexto. Então o Bahia jogou com o Juba do lado esquerdo, com Rezende e Jean Lucas no meio, e o Bahia foi um time que, beleza, a gente sentiu a parte física, mas a gente venceu o jogo, e a gente foi um time muito forte defensivamente. O Bahia conseguiu ser mais equilibrado e marcar melhor, né, fechar mais os espaços contra a equipe do CRB. Né? Eu acho que essa é uma possibilidade. Então sacar o Caio Alexandre no time hoje é uma possibilidade, é um caminho. Também acho que pode sacar o Everton Ribeiro, mas
eu acho que hoje é mais fácil você sacar o Caio do que o Everton. Então, nessa dividida, eu ficaria com sacar o Caio, botar ele no banco um pouco, deixar ele refletindo, né, ali, enfim. E aí, trazer um pouco mais de força para esse time. Enfim, botei, joguei a pulga atrás da orelha de vocês, agora vocês se viram aí. Não, Fernando Ramos aí, eu fiz a pergunta e respondo por último. É isso. Rapaz, velho, assim, uma opinião que eu tenho, que eu compartilho com o Cássio Cardoso, que foi uma opinião que ele acabou comentando, acho que foi no próprio Linha Alta. Eu acho que o Rezende na lateral esquerda, e eu não vejo o melhor do Rezende com ele jogando ali na lateral esquerda. Então, eu iria com o Rezende jogando no meio campo, sacaria também o próprio Caio Alexandre, entraria com o Luciano Juba na lateral, acho que ele dá um pouco mais de amplitude. Eu queria ver essa dobradinha do Juba com o Biel na esquerda, ia ser um time muito ofensivo, mas contra o Náutico eu me proponho a querer ver um jogo nessa forma, dessa maneira. Acredito que vai poder ter uma casadinha muito boa ali na lateral esquerda, mas por enquanto é o mesmo time que eu mantenho. Talvez eu colocaria o Oscar como um camisa 9 ali, mais fixo mesmo, para pesar realmente a linha do Náutico. Mas por enquanto o time que eu fico só faria essa substituição. Eu tiraria o Caio Alexandre, colocaria o Rezende pro meio e colocaria o Luciano Juba na lateral esquerda para ter um pouco mais de ofensividade junto com o Biel naquele lado. E eu queria ter visto isso no Bavi, principalmente. Só tem uma questão aí que eu vou trazer para você já arrematar. Arias é um cara muito ofensivo também, né? Então você ter Arias e Juba são dois jogadores de muita ofensividade. Então você vai ter que ter isso muito bem ajustado para saber quem é que vai atacar, quem é que vai segurar. Talvez, entrando no Juba, você segure um pouco mais o Arias fica como um lateral mais de base e não um lateral de subida. Porque se você botar os dois e isso não estiver bem sincronizado, você pode gerar um espaço que vai ser perigoso. Ainda que você tenha um meio de campo mais fortalecido, né? Porque de fato o Rezinho é um cara que vai fazer uma cobertura melhor. E o Jean Lucas também, voltando um pouco mais, pode fazer aquela cobertura pelo lado direito. Você pode fazer essa dupla Jean Lucas e Rezende, como a gente falou. É uma boa também, gostei do que o Fernando falou. Eu só tenho esse receio, porque na verdade o Rezende ele foi pro lado esquerdo no Bavi, muito em função de Oswaldo, né? Eu não acho que seja um problema você ter Juba do lado esquerdo. Só que o Vitória especificamente jogava muito por aquele setor. E aí você ter um Oswaldo no seu auge, né? Porque ele tá realmente num momento muito bom, fantástico. E ter um cara que não tem um cacuete tão assim estabelecido de marcação era um problema e a gente sofreu com isso. Então acho que o Rogério Ceni meio que achou esse antídoto pro Oswaldo, tanto é que o Oswaldo depois praticamente não consegue fazer nada, né? Com exceção da expulsão naquele jogo, mas ali acho que foi muito mais um desequilíbrio do meio-campo do que necessariamente um lance de Oswaldo. Ali ele só fez fazer o facão. Fez o padrão que qualquer ponta faria aquela arrancada ali, né? E, enfim, acho que esse é o ponto. Mas eu gostei também dessa ideia de Fernando aí, viu? Foi boa. Fernando tirou a minha da boca, né? Assim, vai né? Ele, vai, rapaz. Eu ia falar justamente isso. Mas faço o advogado do diabo aqui, né? Como o Leiro gostaria de dizer. Porque eu acho que vai ser um jogo, pelo que a gente já viu do Náutico e do Bahia, eu acredito que o Náutico vai marcar em bloco baixo. Por que eu falo isso? Porque o Náutico, obviamente, é o grande azarão da partida. Não vai querer tirar com o Alexandre. Eu vou trazer o contraponto. Sei. E nesse esquema, com o time afundado lá, o Caio Alexandre é mais importante no meio do que o Rezende. É claro, você sofre na transição. Né? O Náutico vai querer fazer a transição rápida, e é uma característica do Náutico. Transição em velocidade, é um time muito vertical. Então o Náutico vai querer, o que eu espero do jogo, né? Pode chegar lá e acontecer totalmente o contrário. Eu não vejo, por exemplo, você falou do Mateuzinho. Não vai acontecer, não. O Náutico vai fazer isso aí. Exatamente. Você falou do Mateuzinho pressionando, escondendo linha de passe do Calaxiano. Não vai ter ninguém fazendo isso hoje, eu acredito. Eu acho que o Náutico não vai pressionar na frente com o Vitória pressionando. Até porque o Náutico também é o time mais velho. E o Náutico não vai ficar lá na frente pressionando em cima, entendeu? Saída de bola, como Alejandro em cima de Marcos Felipe. Eu não acredito que isso vai acontecer. Então, nesse estilo de jogo, e é um jogo só, a gente tem que lembrar disso também, o Náutico 0x0 pro Náutico tá lindo, né? Então, eu acho que o Caio Alexandre pode ser importante na partida por esse motivo. Mas, de qualquer sorte, mesmo independente de quem vai no meio, o Caio Alexandre ou o Rezende, eu iria com o Juba na esquerda para dar mais opção no ataque, para dar mais opção de infiltração, de passe por meio, né? Pelo meio, de condução de bola. Eu acho que o Juba tem que jogar no lado esquerdo ali. E ou joga o Rezende ou o Caio Alexandre na volância. Um dos dois é pro banco. Porque o time do Náutico, diferente do time do Vitória, o time, que é um time mais jovem, né? Mateuzinho, Dudu. E mais qualificado, mais qualificado. Claro, isso aí não tem a dúvida. Mas o time do Náutico é um time muito velho, velho. Se você parar pra analisar, por exemplo, o capitão da defesa do Náutico é Rafael Vaz. Aquele Rafael Vaz de Vasco e tudo mais.
cara experiente, bola parada, tem boa falta, bom pênalti e tal. Mas Rafael Vaz, né? É, o outro zagueiro é Joesse, um cara que, tipo assim, jogou, se não me engano, o Sampaio Corrêa, tipo assim, ele é rodado no Nordeste, assim, e tal. Mas 35 mais também, sacou? Um cara super experiente. Lateral direito, Arnaldo, ex-Botafogo, um cara também que rodou bastante. Então, você vê que o time do Náutico é um time mais envelhecido, né? Na frente, o Paulo Sérgio, que é um centroavante de 33 anos. Então, você tem um time mais envelhecido. Então, eu não vejo o Náutico com essa mesma capacidade física que o Vitória teve de fato, negar esses espaços para o Bahia. Você tem razão. Assim, eu acho que é uma questão de escolha de forma de jogar, né? Se ele levar em consideração que ele vai ter mais a bola e ele vai ter mais a posse e ele vai querer infiltrar o time no bloco baixo, provavelmente você vai ter uma importância maior em relação a Caio Alexandre. Mas é só uma questão de eu querer ver o Bahia sem Caio Alexandre, assim, sabe? Eu acho que é muito mais uma questão, e aí a minha opinião é muito mais uma questão de querer ver o Bahia sem o Caio Alexandre, ver como é que o Bahia vai se comportar, porque eu me lembro de recortes do Bahia sem o Caio em que o Bahia foi muito bem, sim, sabe? Então eu queria ver como é que o Bahia vai se comportar sem ele, né? Como é que o Bahia vai criar sem ele. Aí a galera fala, se tirar Caio Alexandre do time, a saída de bola morre. Não necessariamente, velho. Você tem N forma de fazer a saída de bola. Você tem o Arias, por exemplo, que é um cara de muita qualidade, que pode ajudar. A própria dupla de zaga, Vitor Cuesta, é um cara que tem um excelente passe longo, um excelente... A gente viu o jogo do Caxias, os dois gols do Bahia saíram, um com Cuesta e um com Canupo. A criação partiu da defesa. Então, eu sinceramente acho que uma das possibilidades desse time do Bahia girar, né? É como eu falei, eu acho que o Bahia hoje é um time extremamente técnico, mas é um time pouco físico. E eu quero ver um time mais físico do Bahia. E aí, para você botar um pouco mais de força física, como a gente não tem um jogador hoje que ali, na mesma proporção física e técnica, né? A gente não tem. Se você, por exemplo, botar Rezende, ele é muito físico, mas é pouco técnico. A gente sabe disso. Aí você vai tirar o Rezende para botar o Caio Alexandre. Pouquíssimo físico, mas extremamente técnico. Talvez o jogador que alinha um pouco mais isso é o Jean Lucas, mas ele já tá no time. É. Né? Ele é físico e técnico, mais ou menos na mesma proporção, mas ele já está no time. Então, como é que a gente pode deixar o time mais equilibrado? Para mim, tirando ou o Everton Ribeiro ou o Caio Alexandre. Mas nessa dividida, eu não acho que o Rogério Ceni vai tirar o Everton Ribeiro. E aí, sobra para Caio Alexandre. E assim, eu falei aqui, eu trouxe o contraponto. Até em função dos Bavis também, porque Everton Ribeiro... A gente tem vários pontos aqui, a gente pode debater, como eu falei, por exemplo, o lance da expulsão, que para mim ele poderia ter feito uma recomposição melhor. Mas ele jogou bem, o Bavi. Como você falou, o primeiro tempo ele foi o dono do jogo. Perfeito. Então, eu acho que, levando em consideração isso, o Caio Alexandre sobra nessa dividida. Não, assim, eu fiz o advogado do diabo aqui, trouxe o contraponto, mas não acho nenhum absurdo também, não. Se tirar o Caio Alexandre e jogar com o Rezende Jean Lucas, acho uma boa também. Traz força ao time, traz uma coisa que ele fala sempre. Pra mim, até uma espécie de uma muleta que ele usa, que é a questão da altura do time, né? Ele deixa um time mais alto, já que ele tá abrindo mão lá na frente, botando o Biel, que é um cara mais baixinho, ele pode botar o Rezende, que é um cara mais alto. Então, assim, vai mexendo nesse time, mesclando, né? Eu acho que tem uma questão do Estupiã também, que eu acho interessante. O problema é que eu não sei quem eu tiraria. Vai tirar quem pra botar o Estupiã, né? Vai tirar o Tassiano? Pode ser. Você ganha uma opção a mais no meio campo, você ganha uma opção a mais também de... até botar aqui mesmo, se quiser depois trocar. Pode ser tirar o Tassiano ali, de repente, botar o Estupinha para pesar essa área, para uma bola aérea, para uma bola parada, para fazer uma parede, fazer o pivô, né? Pode ser uma opção. Mas eu não vejo com tanta obviedade, assim. Eu acho que, em termos do que eu espero para a partida, como eu falei, um outro fator importante também é que os caras vão estar... praticamente dentro da área, né? O que eu imagino. Vai estar ali muito tumultuado aquele que chama de zona do funil, né? Ali na frente da área. Então o Bahia vai ter que ter muita amplitude nas laterais, com o Biel de um lado, né? E ali do lado do outro lado pode ser o Santi, pode ser o Everton Ribeiro também, pode variar. Então acho que o Bahia vai ter que balançar esse bloco rápido, vai ter que fazer essa bola girar e vai ter que também, em determinado momento, chutar de fora da área. Né, esse é um ponto também para mim que ajuda na questão do Luciano Juba, é um cara que tem essa bola, né? O Cauli também pode chutar, o Everton Ribeiro pode chutar. O Jean Lucas é o melhor do time nesse quesito, né? Pode. Ah, você trouxe uma boa lembrança agora, viu? Cara de golzinho de Jean Lucas de fora da área hoje, viu? A cara de golzinho de Jean Lucas de fora da área. E é uma fragilidade do Náutico, né? O Mauro Maia trouxe ontem na análise do quem assistiu, viu, né? Na análise do Beto 360. O Náutico tem a fragilidade dessa marcação da zona do funil. O Náutico toma muito gol de fora da área. Porque ninguém chega, ninguém aperta o cara. O cara fica ali na frente, bate no gol e faz.
Então, de repente, bem lembrado, o Jean Lucas pode se valer disso aí para deixar o dele hoje. Eu botei ele na capa, espero que seja um bom presságio. Pois é. É, eu mandei para Tauanzeira aí, não sei se ele vai conseguir jogar na tela, acho que vai porque o homem é brabo. Se puder, traga uma aguinha para mim, na moral. Para a gente levar aqui para a reta final. É, até porque daqui a pouco eu tenho Darino Senna. Eu quero like, eu quero like, eu quero like, eu quero like, eu quero like. Enfim, mandei pra Tauanzeira aí pra ele colocar na tela. O Bahia vai jogar hoje com o uniforme tricolor, tá? É, o Náutico deve jogar todo de branco. Então o Bahia vai jogar com o uniforme tricolor. E o goleiro vai com a camisa rosa, de acordo com o press kit aqui, né? Com a informação que o Bahia divulgou através da sua assessoria de imprensa. Então, pros supersticiosos aí, eu sei que tem muita gente que gosta de ir com o uniforme que o Bahia vai jogar. Né? A galera sempre gosta dessa informação aí. Ah, qual é o Bahia jogar como hoje? Branco? Vai jogar de City? Vai jogar de não sei o quê? E a galera gosta de ir pro estádio com o uniforme que o time vai entrar em campo. Né? Tem alguns que são supersticiosos a esse ponto. Então, para essa galera aí, a informação está no ar. O Bahia vai jogar de tricolor, né? Como eu imagino que o Náutico deve jogar todo de branco. O Bahia deve jogar de tricolor, calção azul e aí provavelmente o meião, né? Vermelho, que é o que a gente joga no padrão, tá? E a camisa de goleiro vai ser a camisa rosa, a Tauanzeira já botou na tela aí, é o uniforme do dia, camisa de linha e camisa de goleiro. Fernando Ramos, 18 horas e 28 minutos, audiência bombando, eu peço encarecidamente que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo e, claro, deixe o like é super importante. Eu sei que às vezes é chato ficar pedindo like, mas o like ajuda muito aqui o nosso canal. Né? Se você ainda não está inscrito, se inscreve, né, para poder fortalecer. Estávamos aqui muito perto de bater os 32 mil, faltávamos 12. Né? Nesse momento batemos aqui, estamos com 32.008 já, passamos de passagem. Muito obrigado a todos vocês que nos ajudaram a bater mais essa meta. Fechamos aí Pituaçu lotado, né? 32 mil pessoas. Agora vamos em busca dos 50 mil, né, Fernandão? Vamos em busca da Fonte Nova lotada. Pituaçu lotamos. Agora vamos lotar a Fonte Nova. Faltam agora 18 mil para essa meta de 50. Rapaz, Pituaçu é grande, velho. Eu que tô fazendo os jogos da base lá, rapaz, é caldeirão, velho. Eu sinto até um pouco de saudade, mas agora o foco é 50 mil. Acho que o Info tem crescido bastante. Principalmente com essa nova chegada de patrocinadores, o retorno do estúdio. Então, a gente está muito feliz e contamos demais com vocês aí, com a audiência de vocês. Show de bola! 32.010 inscritos aqui no canal. Obrigado pela participação de todo mundo. E, claro, reforço a importância do like. O like é muito importante realmente porque a gente precisa mostrar para o YouTube, né? O like funcionou como uma ferramenta de demonstração para o YouTube de que esse conteúdo aqui ele é relevante. Então, quanto mais like esse conteúdo tiver, quanto mais like essa nossa live tiver, mais o YouTube vai entender que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Portanto, né, você vai ser aí, obviamente, um catalisador do nosso crescimento, né, um agente aí que vai nos ajudar para poder levar o Info Bahia adiante. Beleza? Fernando Ramos, vou trazer você para as considerações finais, placar, né, palpite, gols. E também, obviamente, a consideração em relação ao público. Mas antes de a gente trazer, só faça um adendo em relação ao público aí, porque eu vi muita gente desmotivada depois da perda do título e tudo mais, mas eu particularmente acho que ele vai dar um público muito bom no jogo de hoje. Eu acho que o horário de 21h30 é um horário um pouco mais complicado, mas eu enxergo ainda com um público positivo, né? Na Fonte Nova hoje o público realmente é, sei lá, acima dos 20k talvez. Quer que você enxergue em relação a isso, aí você já traz suas considerações, público, gol, traz tudo de uma vez só. Acho que depois de um Bavi, da perca do Bavi como foi, né? Dentro da Fonte Nova, torcedor virando noite pra tentar conseguir ingresso. Eu acho que o torcedor ficou muito chateado, tá muito magoado ainda com o time do Bahia. Mas eu acho que o futebol é isso. E como eu comecei essa live falando, eu acho que não é porque perdeu que tá tudo errado, e não é porque ganhou, e se ganhasse, que estaria tudo lindo, maravilhoso. A gente tem que estar sempre com o coração um pouco mais calminho, tentando ver realmente o que o nosso time tem de qualidade. A gente tem muita qualidade, a gente fez uma Copa do Nordeste maravilhosa. Eu acho que o torcedor, no dia de hoje, começou até a se animar um pouco mais. Tava falando com alguns colegas na faculdade também, eles, cara, velho, acho que eu vou colar, jogo hoje, jogo importante, decisivo pro Bahia. Apesar de ser um adversário um pouco mais fraco, mas é um adversário tradicional, então acho que passa aí dos 20k também, acho que dá até mais que 25 mil pessoas, eu colocaria uns 26, 27 mil torcedores na Fonte Nova, fecharia ali com 27 mil torcedores na Fonte Nova hoje. Pode ser um número até um pouco ousado para mim, mas é o que eu acredito, acho que a torcida do Bahia nunca deixa o time na mão. Acho que o jogo hoje vai ser um placar tranquilo, 2x0 hoje, gols de Cauli e... Rapaz, e Canu, fica esse
esses gols pra mim aí. Mas acho que o jogo vai ser um jogo em que o Bahia vai tentar se recuperar mais, vai tentar ganhar um pouco mais de fôlego e força pra essa reta final de Copa do Nordeste e também pra esse Campeonato Brasileiro, que é muito importante, a presença e a força do torcedor. Sempre acredite no Bahia. Foi essa frase que eu levei lá no Rio no Instagram e não quero deixar de perder essa frase. Não é porque a gente perdeu o Campeonato Baiano que a gente não vai deixar de acreditar. Eu acho que hoje dá 28 mil pessoas na Fonte Nova. Ele veio seco no público. Você tá com algum tipo de contato na Fonte Nova? Tô com a máquina na mão. Ah, sim. Ele veio decisivo. Eu acho que dá 28 mil pessoas. O placar, eu tô na dúvida, de dois placares, ou 4x0 ou 5x0. Ave Maria. O placar de só uma curiosidade, o placar de Johan, ele me mandou aqui no WhatsApp, ele falou 5x0 Bahia. Então eu vou no 4x0 pra ganhar o prêmio sozinho. Pronto, ele botou aqui, ó, 5x0 Bahia, Jean Lucas estupiando duas vezes, Biel e Tassiano. E Johan. Eu vou de 4x0 Bahia. Eu vou de dois gols de Jean Lucas hoje. Um de Biel e um de Cauli. Dois Jean Lucas, um Biel, um Cauli. 4x0. E 28 mil, né? 28 mil. Pra mim hoje... você falou 27, não foi? 27. Pra mim hoje, 25 mil pessoas na Fonte Nova. Bahia 3x1. Jogo de hoje. Eu ia falar 3x0, mas é aquela carinha de o Bahia botar 3x0, o Rogério começar a mexer no time já pensando nos próximos jogos, aí aquele golzinho bamba no final, né, e besta que a gente toma idiota, assim. Gol de Patrick Alan. É, um gol besta, assim, é um gol de algum jogador do Náutico lá que a gente não sabe quem é. Enfim, o Patrick Alan é meia, né, o carequinha. É o craque do time. É, né? O craque do time, é. Enfim, pode ser um gol do Paulo Sérgio também, né, que é um cara que é artilheiro também, enfim. Mas 3x1 Bahia... Gols, eu acho que Jean Lucas marca hoje também, eu tô com um pressentimento em relação a ele, botei ele até na thumb do pré-jogo aí, é um jogo importante também para ele em termos de característica, né, você falou muito bem, Mauro Maia trouxe isso na análise dizendo que é um cara que pode fazer diferença nesse sentido. Biel, acho que Biel pode ser uma alternativa, não sei se iniciando, mas talvez entrando no segundo tempo e sendo uma possibilidade aí, e Tassiano, velho. Tassiano, Biel e nosso queridíssimo Jean Lucas. Biel, Tassiano e Jean Lucas, 3x1 Bahia. 25 mil pessoas na Fonte Nova no dia de hoje. Tá uma zera? 26 mil. Tá uma cena na voz aqui. Tô chateado com o Bahia. 1x0 gol de Arias. É muito sofrimento. Esse sofrimento, velho. Muito sofrimento. Então 1x0, o Tauan falou. 2x0. 3x1. 4x0. 4x0 e Johan 5x0. É bom que cada um disse um placar. Cada um disse um placar. 2x3, 4x5. É verdade. É isso. Alguém quer acrescentar mais alguma coisa? Quer trazer mais alguma consideração final? Não, como sempre, né? Como sempre, eu quero agradecer a galera que colou com a gente aí. Quase 1000 pessoas simultâneas, né? A gente sempre tentando ser... esse primeiro contato de vocês com a partida, né? A gente sempre tenta fazer o pré-jogo mais cedo. 6.300 aparelhos conectados até então nessa live de hoje. Coisa linda. Então, agradeço demais. Um recadinho, acho que não precisa... O Rogério, se tem uma coisa que ele foi feliz ultimamente, foi quando ele diz na coletiva que não é momento de pedir, né? Nada à torcida do Bahia, é momento de mostrar em campo, é momento de fazer valer a torcida, né? Então, acho que é por aí. A gente não precisa pedir para o torcedor apoiar, para o torcedor comparecer, para o torcedor empurrar o time. Isso já é natural da torcida do Bahia. E o que passou, passou. A gente tem aí a Copa do Nordeste, que sempre foi o objetivo principal do primeiro semestre. O Campeonato Baiano se tornou muito mais pela rivalidade, que talvez a gente tenha ficado um pouco desacostumado a ter, já que a gente não teve rival nos últimos anos. Então, esse ano que teve uma rivalidade maior, realmente o Campeonato Baiano teve esse grande destaque, mas em todos os termos, em todos os níveis, a Copa do Nordeste é muito maior que o Campeonato Baiano. O Campeonato Baiano não paga um salário de Everton Ribeiro. Nem a Copa do Nordeste, mas enfim, mas tem um nível maior. Mas pelo menos tem um nível de enfrentamento. Sim. Né? Então, acho que vamos nos concentrar no que nos resta. Como eu falei, o passado é passado. A gente tem a oportunidade de ser campeão da Copa do Nordeste. Acho que, como eu falei lá depois do jogo contra o Botafogo, o chaveamento ficou bom para o Bahia. O Náutico está longe de ser um time
que possa dar... Claro, futebol é futebol, tudo pode acontecer. Mas em termos técnicos, o Náutico está muito distante do Bahia, muito distante. E o próprio CRB também, que foi um jogo duro na ida, mas foi lá na casa deles, né, com outro contexto. Eu acho que é muito acessível também para o Bahia. E a gente venceu mesmo assim, né? Exatamente. Então acho que também é um jogo muito, muito acessível para o Bahia. E fico com esse fio de esperança de que a gente possa ir, claro, aí a final, não sei, pode ser o Fortaleza, pode ser o Sport, haja um confronto mais difícil. O Ceará. É, o Ceará, mas é, acho que pelo menos para chegar até a final, a gente tem total isso. E do outro lado, condições. A gente tem quatro equipes, né? Autos, Fortaleza, Ceará e Sport. Das quatro, já enfrentamos duas e vencemos as duas, Sport e Ceará. É. E um aqui o Sport e uma fora o Ceará. Então, de fato, é uma competição bem plausível para o Bahia, né? Pelo menos chegar na final, acho que é uma obrigação. E aí o título a gente vai ver como é que vai ser. É, e lembrando, mas... que vale a quinta taça, né? Que tornaria o Bahia aí o maior vencedor da Copa do Nordeste. E aí seria aquela boa e velha, todo mundo tenta, mas só o Bahia penta. Para arrematar, galera, além de agradecer aí a presença de todo mundo, eu queria trazer mais uma vez os nossos patrocinadores para encerrar. Uhum. Né? Agradecer aí a Save, a Odontologia, a Vorais Burger, a 2R Engenharia e também... Aleatórios Barba, pedir pra Talmanzeira jogar na tela aí. Quando tiver na tela, você me dá um ok. Então, tá na tela. Tamo junto. Então é isso, galera. Nosso primeiro patrocinador é Save Odontologia desde 2017. Referência em implantes e alinhadores. Mais de 6.700 sorrisos transformados. Siga @save.odontologia no Instagram. Clínica Save Odontologia especializada em você. Vorais Burger, mais feliz a cada mordida. Promoção todos os dias na loja física, fica ali na rua Silveira Martins, Cabula, né? Ponto de referência aí próximo a Smart Fit, próximo ali Atento do Cabula, né? A galera falou aqui também no chat que é qualidade, que já comeram lá, então promoção todos os dias na loja física. Peça também pelos aplicativos de entrega, né? Vocês conhecem aí todos eles. E siga @vorais.vorasburger.oficial no Instagram. A2R Engenharia estreando hoje, né? Energia solar, refrigeração e climatização. Projetos de engenharia, instalação e manutenção em toda Salvador e região metropolitana. Siga @A2R_engenharia no Instagram. Contato WhatsApp 719-9700-0849, 719-9700-0849. Aleatórios Bar, nossos parceiros também, em breve tem novidade com eles. Viva Momentos Aleatórios na rua Miguel Navarro e Canizares, número 234, Pituba. Siga @aleatóriosbar no Instagram. E para mais informações e reservas, WhatsApp 719-8349-8056, 719-8349-8056. E como eu falei, todas as quatro redes sociais, né, todos os quatro Instagrams aí dos nossos patrocinadores estarão aqui embaixo, estão na verdade aqui embaixo, na descrição desta live. Então, para você fortalecer eles e mostrar a força aqui do Info Bahia, eu já peço encarecidamente também que ao final da live vocês compareçam lá nas redes sociais aí dos nossos patrocinadores e sigam em peso para mostrar que aqui que vale a pena, né, investir, que vale a pena chegar junto aqui do Info Bahia também, beleza? E aí, galera, só para arrematar, peço também que depois que vocês façam aí, né, a invasão nas redes sociais dos nossos patrocinadores, invadam da Arino Cine, que está começando agora lá, se eu não me engano, diretamente do Boteco do Caranguejo, tá? Então chega junto lá e façam a boa lá também no canal de Darino Cena, beleza? Agora só tem uma coisa. Aleatórios Bar é muito melhor do que Boteco do Caranguejo, né? Isso aí é indiscutível. Então tá aí o link no chat também. Invadam Darino Cena, cheguem junto lá na live dele e falam que vocês vieram pelo Info Bahia. Tamo junto, vamos brocar hoje e amanhã, com fé em Deus, café com dedo de triunfo. Precisamos voltar, né, a triunfar. E claro, com a classificação muito boa também para a semifinal de Copa do Nordeste. Tamo junto, forte abraço, bora Bahia!